Avimar Autopeças. Aqui você encontra a peça certa para o seu veículo. Avimar Autopeças. Rua Araguaia, 536, Vila Nova. Fone 3329-3277. Chácara Dalben. Tudo para o seu lazer. Piscina, área de churrasqueira, mesa de sinuca, campo de futebol. Chácara Dalben. Espaço com suporte para até 100 pessoas. Esporte Vídeo Mídia Esportiva. Divulgando os grandes eventos de Londrina e região. Léo Restaurante e Petiscaria. De segunda a domingo. Ambiente familiar. Delicioso cardápio variado. Ligue 3066-3392. E faça seu pedido. Entregas na região central, sem taxa, ou peça pelo iFood. E aí, o que eu costumo divulgar é que, para fazer a sua reforma, a sua obra, existem várias empresas, mas para te atender, somente a Strong Engenharia. Agrovale, a melhor nutrição animal para o seu gado de corte, vaca leiteira, equinos. Entre em contato e faça o seu pedido. Multibelt Correias. Há mais de 35 anos trabalhando com correias. Acesse nossas redes sociais e obtenha informações atualizadas, dicas práticas e análises especializadas sobre o mercado. Inovação e tecnologia. Multibelt Correias. Fone 2104-4000. Luigi's Pizzaria. Nossa missão é oferecer a cada cliente uma pizza de excelente qualidade com uma massa diferenciada. Luigi's Pizzaria. Telefone 99995-2263. Faça já o seu pedido. Eletrônica Celson. Acessórios completo para sua loja e para o seu veículo. Eletrônica Celson. Rua Maranhão 476, fone 3323-7381. Os melhores acessórios para o seu carro você encontra aqui na Celson. Manaim Placas, placas Mercosul para o seu veículo com a melhor qualidade e garantia de 5 anos. Manaim Placas, Avenida Rio Branco 582, fone 3028-0101. Manaim Placas, onde tudo em placa. Londrina, Sertanópolis e Bela Vista do Paraíso. Pão de Alho Veradelli. Churrasco pós-futebol. Almoço em família. Confraternização da empresa. Sim, combina demais com o Pão de Alho Veradelli. Encomende já o seu. Fone 998-290013. Arena Sport Beach e Point Leste Espetaria. O melhor lugar é aqui. Agende já o seu horário pelo nosso aplicativo. Avenida Jamil Scaff, 1987. Fone 98844-5752. Meus amigos, grande abraço. Estamos chegando nessa sexta-feira com a equipe do Debate Esportivo, timão do meu presidente, Amarildo Vieira Martins. Mais uma semana, graças a Deus, né? Rapaz, o tempo tá voando, o tempo tá passando, tá terminando praticamente já o mês 3 em 2024. E mais uma vez estamos reunindo a bancada. Ontem tivemos as meninas, anteontem, show de programa do professor Dedé.
O professor Dedé, o programa realmente sobra conteúdo. Na terça com 10, que também é fera demais. E na segunda, você já sabe, quase todo mundo sai embriagado ao final do programa, porque é o boteco do presidente Amarildo Vieira Martins. Brincadeira, tá, presidente? Olha aqui, meus amigos, você vai participar conosco, vai ter um show de prêmios. Eu vou de bate-pronto só para mostrar essa linda cesta, ó. Essa linda cesta, um presente do Canhão da Leste, do jornal Canhão da Leste para você, que vai participar conosco, mas tem um show de prêmios que o presidente Amarildo Vieira Martins vai trazer já já. E mais, você sabe, a camisa oficial do Londrina Esporte Clube. Não existe nenhum programa no Paraná que dá tanto prêmios todos os dias de segundo, só pula um dia, que é o sábado, como o debate esportivo, como a TV Avimar. Não é fácil não, bicho. Cada dia uma equipe, realmente o presidente Amarildo Vieira Martins é um cara iluminado, né? Por aglutinar e reunir tanta gente num espaço só e cada dia uma equipe diferente. Vamos já, Zutir, mostrar aqui o lado aqui do presidente, o Edu. E você está vendo que tem uma cadeira vaga, uma bancada vaga. É porque daqui a pouco o Alex Canziani, filho, Júnior, vai estar conosco aqui. O Alex Vitor Canziani vai estar conosco, ele é empresário de futebol, já trouxe jogador para o Londrina Esporte Clube, tem jogadores esparramados por esse Brasil de meu Deus, esse jovem talentoso, um menino espetacular, vai estar conosco também. Aí o Tubarão, presidente Amarildo Vieira Martins. Do outro lado da bancada, Edu, por gentileza, aí você já sabe, nosso Neizão em grande fase. Aliás, o Neizão vai começar a treinar, os fãs do Neizão, vai começar a treinar lá na Ponte Leste, logo pela manhã, 7 da manhã, com o Denis Fonseca. Quem é Denis Fonseca? Denis Fonseca é o melhor que tem em Londrina. Ele é o nosso filho, filho do nosso querido, o maior comentarista do Brasil, chamado Jairo Silva. E hoje a gente tem a honra, Neizão, você vai falar, de receber também na bancada duas feras. Por gentileza, meu caro Eduardo, mostrando aí, nosso Roberto Mangaba, de preto aí ao lado do nosso Neizão, do Assados Mangaba, está ali na Avenida Mangaba. Eu tenho muito orgulho de falar do nosso querido Roberto Mangaba, que é um grande amigo, um empresário de sucesso, e não à toa que está ali há mais de 20 anos na Rua Mangaba. E por falar em empresário de sucesso, meu grande amigo Edu, da Tote Bless, está por aqui. Tem time no Iate, tem aonde mais, Neizão? Tem time para tudo que tem lugar nessa cidade. Londrina, homem reina, né? Homem reina em Londrina. Assim é a nossa equipe hoje para o debate esportivo com o Eduardo ali na Ilha de Edição. Matheus Dias, o seu destaque, dia quente nas últimas horas na vida do Londrina Esporte Clube. Boa noite, Matheus Dias. Opa, boa noite, Vanderlei. Boa noite aos amigos mais uma vez em um debate esportivo. Já pedindo para você, né? Participar do nosso programa, boa noite para você que está na sua casa também, né? Participe do seu programa, muitos prêmios, mande seu comentário, mas também curta a nossa página, curta o debate esportivo, compartilhe com seus amigos para a gente crescer cada vez mais e cada vez mais poder estar dando prêmios para vocês, né? Tubarão, já em preparação para a Série C, uma semana movimentada, dispensas, mas também atleta chegando, né? Londrina apresentou hoje oficialmente seu segundo reforço para a Série C. Trata-se do atacante Igor Teles, jogador de 23 anos, que estava jogando no Guarani. Jogou ano passado a Série B e também esse ano o Campeonato Paulista pela equipe do Guarani. Depois eu vou falar um pouquinho mais sobre esse jogador, mas é o segundo atleta a chegar para a Série C. Dispensas vêm acontecendo, como a gente sabe, 5 atletas já foram dispensados no meio da semana, já confirmado. Tem mais um que também já foi embora, não vai ficar. A tendência é aumentar o barco. Daqui a pouquinho a gente vai falar o nome dos atletas. Mas o Londrina mudando, né? Atletas que estavam aqui ano passado, que era da base, que trabalharam junto na SM Sports, pelo jeito não vai ficar ninguém. Bacana, Matheus Dias. Ney Inácio, o Fagner, né? Fagner Inácio Neizão. Grande abraço para você. Boa noite, Ney. Boa noite, Vanderlei. Boa noite, presidente Amarildo, Matheus Dias. Duna Técnica, nossos amigos da bancada, nosso amigo Roberto Mangaba, né? É um prazer ter você aqui. Eduardo também do Tote Bless, é um prazer. E você de casa está nos acompanhando, boa noite. Desde já,
peço a vocês de casa que estão nos acompanhando, venha hoje, acompanhe o programa, nós temos bons prêmios, mas tem que participar, tem que interagir. O presidente Amarildo hoje não aceita menos de 100 pessoas para sortear essa cesta aqui que o Vanderlei acabou de frisar e mostrar para todos os telespectadores. Então nós temos que ter hoje aí mais de 100 pessoas acompanhando para poder fazer o sorteio, né, Vanderlei? Não, certo? Dúvida. Eu vou, não vou para casa feliz se a gente tiver um público menor que 100 telespectadores no programa de hoje com essa cesta maravilhosa. O debate esportivo quer entregar essa cesta para você, meu amigo. Maravilha, maravilha. Vamos lá então trazer o destaque do presidente Amarildo Vieira Martins com esse show de prêmios que vai rolar nessa sexta-feira. Grande abraço, boa noite, presidente. Boa noite, Vanderlei, boa noite aos convidados, boa noite ao Edu, que faz um belo trabalho aqui na cidade. Vocês sabem que essas pessoas que comandam futebol, eu sou apaixonado por todos, né? Conheço quase todos aí. E eu sou apaixonado por quê? Porque é muito difícil mexer com um jogador de futebol, mexer com família, e aí agrega muita família, né? Onde o Edu, lá no iate, nos clubes do Sim Conjunto, Milton Gavetti, em vários lugares que faz trabalho aí. Não é só nesses lugares, né? O dia a dia recebe muita gente do esporte e colabora com muitas famílias. Então, é muito legal. E o Roberto também faz um trabalho legal demais. E um prazer recebê-los. E você de casa, olha aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 prêmios. É muito prêmio para você. É um ovo de Páscoa, muito legal, está ali perto do Neizão. Um kit de pão de alho, uma porção, mais uma coca lá do Point Leste. Mais um ovo de Páscoa, da semana da Páscoa, né? Uma torre de chope combo lá do Bahamas Choperia. Um alinhamento para o seu carro e também balanceamento lá na Avenida São João com Ney Apecar, uma grande empresa lá da São João. Um frango assado lá do Mangaba. Mangaba faz um frango assado sensacional. É, eu já comi, tá? Tenho certeza que está aprovado e o frango é bom demais. Uma cesta de Páscoa, canhão, tá lá, uma linda cesta de Páscoa. Canhão é feio, mas a cesta de Páscoa é muito bonita. Tá aí. E uma linda camisa do Tubarão, que todos os dias tem. O Vanderlei falou que no sábado não tem. Quase todos os sábados tem. E se bobear, tem duas. Se tiver um jogo transmitido de manhã, tem uma. Se tiver um jogo transmitido à tarde, tem mais uma. E no domingo tem à noite e no domingo de manhã ainda, viu? Vanderlei Rodrigues. Não tem programa de estúdio, né, presidente? Isso que eu quis dizer. Do estúdio, isso já mudou de ideia. Mas muitos presentes, e você de casa, muita gente participando aqui, ó. Kátia Belasco participando, quero ganhar a sexta. Michele Zanini, Wagner Augusto Calhado, Santo Augusto, quero a camisa do Tubarão. A dona Vanir, o canhão é sensacional. Ah, mais ou menos, viu, dona? Dá muito trabalho, dona Vanir. Tá aqui a Kátia Belasco, o Wagner Augusto, a dona Vanir. O João Felipe também participando, o Lumiar, Eduardo Bueno, manda um grande abraço para o Iude Moscone, melhor captador do Paraná. Daqui a pouquinho, né? É, Laerte Ferreira, está aqui também participando, o João Felipe, está aqui o Cassinho, né? Cassinho que joga muito. Um grande abraço para você, Vanderlei Rodrigues, grande meu amigo Amarildo Vieira. E mandou para você também, né, Edu? Edu é tiozão, paizão. É, o Cássio é sensacional. Sempre jogou e jogou muito. Eu tenho muito orgulho em ter o Cássio. Se fosse na época da Portuguesinha, o Cássio tinha jogado comigo. Mas era muito novinho na época. Está aqui Roseli Guelfi, a nossa querida cantora. Tá aqui a Cíntia Dias. É sua parente, Matheus? Não. Minha digníssima. Primeira dama. É Dias também. O único defeito dela é o sobrenome. O único defeito é o sobrenome do Dias. Olha que sobrenome tão bonito desse. Eu vou te contar, hein, Cíntia. Parabéns, hein? Você vai pro céu quando morrer. Aguentar o Fagner, eu e você. Eu também vou, viu? Pô, Neizão, quando era novinho, eu aguentava. Agora é contigo, viu, Cíntia? Parabéns. Tá aqui a Michele, o Cássio, o Dona Gir, vamos lá. Wagner, vamos pulando alguns aqui. Yuri Totti. Yuri, o Totti é um monstro. Manda abraço para ele. O Yuri, joga, Totti? Muito. Esse Wagner Augusto é o Wagninho. É o Vagninho, camisa 10. O famoso
controle sem X, né? Que não toca a bola. Vagninho. É o Vagninho. Isso me deu trabalho, rapaz. Imagina, é chuta-chuta. É o chuta-chuta. Não dá bola pra ninguém. Ah, é isso aí, ó. Esse Wagner. Abraço pro Wagner. Gente boa demais. Eu tinha que arrumar um lugar pra ele, que ele era bom jogador. Eu falei, ó, Wagner, você tem que jogar. Joga na ala direita, bem chutando de trás, que aí dá tudo certo. E Alê Santos, né, Vanderlei? Grande Alê Santos. Sensacional. Eu tive o prazer de encontrar Alê Santos no meio da torcida organizada do Londrina, junto à torcida ali, e também na rampa do Estádio do Café. Ali é uma turma maravilhosa, né? O Sérgio Alice, o nosso querido do Bombeiro, sensacional. O Tirso Aguiner, está aqui na audiência. Virar um foguetinho, é isso aí. É Tirso participando aqui. Carlos Alberto, boa noite, presidente. Aqui é Carlos, Associação Atlética Santiago. Legal demais sua presença, Carlos. O Carlos faz um grande trabalho ali no Santiago, revela muitos meninos para o futebol. E a semana passada eu mandei o menino dele lá para o Apucarana fazer teste, pediu para mim, e o menino foi, fez teste. E aí estamos aí sempre ajudando, né? E o Carlos faz um trabalho legal demais. Eduardo José Cruz, Milena, cara maravilhoso, Eduardo. Tá dizendo que Eduardo é um cara maravilhoso. Ué, é legal, José Cruz. Ah, é? Ah, bom. A minha não fala, não. A minha não fala muito. Vamos apresentar os convidados. A sua esposa vai no campo? Ô, presidente, vamos. Não vai? Ela é mineira, torcedora do Cruzeiro. Ah, mineirona. Outro dia teve o jogo do Cruzeiro e o Tubarão, eu levei aqui. Quando o Cruzeiro venceu por 1-0, levei ela e a minha sobrinha, rapaz. Vamos apresentar os convidados. Quase que eu apanhei, hein? Saiu o gol do Cruzeiro, as duas pularam, vibraram lá. Até Thelminha e a Edenice tiveram a semana aqui no Professor Dedé, deram um show. Sim. E as meninas ontem arrebentaram. Ó, eu vou te falar, Vanderlei, vocês estão perdendo espaço aqui. Daqui uns dias só mulher no programa. Eu vou te falar, não é fácil não. E você quer me cortar ainda. Vai cortando eu, viu, Vanderlei? Segura o rolê um pouquinho, por gentileza, presidente. O detalhe é o seguinte, Roberto Mangaba, grande abraço para você. Roberto de Camargo, hein, rapaz, sobrenome é forte, hein, de Camargo, Zezé de Camargo. Roberto, satisfação tê-lo conosco aqui, boa noite, rapaz. Boa noite, satisfação, tudo a minha. E um prazer estar aqui com vocês reunidos aqui, com essa galera aí. Tô meio nervoso ainda, que primeira vez num debate com vocês aí, mas vocês são fera, né? Mas estou aqui para compartilhar com vocês aí. E aliás, Roberto, muita gente perguntando e a respeito do Londrina Esporte Clube, esse Tubarão que fez aí um campeonato paranaense até de uma certa maneira que a gente pode interpretar como razoável, chegou até se classificar, teve perto de uma Copa do Brasil, mas depois daquela surra lá em Curitiba, eu tive conversando com você na sequência, falou o que aconteceu lá no campeonato, lá foi uma sessão de espancamentos em minha vida. Foi espancamento, mas nós somos pé roxo, nós tem que continuar. Pé vermelho, vai na fé. É, pé vermelho, tem que continuar torcendo e acreditando. Nós somos daqui, né? Londrina é nossa cidade, uma cidade linda, maravilhosa. Merece ter um time bom, mas se Deus quiser, nós vai se acertar aí, né? Que maravilha. Só para registrar, Sados Mangaba, final de semana arrebenta, né, rapaz? Impressionante, viu? É. Como sempre é casa cheia, cheia. Faz fila. Por que faz fila? Porque tem credibilidade. Além disso, sabe por quê? Porque vende produto bom. Eu sou cliente do Roberto há anos, cara. Desde 2007, por aí. É, sai lá da Paiquerê, lá da onde você trabalha, né? E vai no Sados Mangaba. Sados Mangaba. E tá sempre com a gente lá, né? E são bem conhecidos no local lá, 21 anos já de casa, né? 20 anos de casa, exatamente. E estamos lá para atender nossos clientes, né? E graças a Deus são bem elogiados lá do nosso produto lá, né? Graças a Deus. E tá aqui o Eduardo da Toti Blaze, esse cara também é demais, rapaz. Você sabia, Neizão, que eu já joguei bola com o Eduardo da Toti Blaze? Será, meu pai? Eu joguei na jogada na lateral esquerda, então é que fui no gol. Agora o Edu dá trabalho, hein? Ele driblava pra lá, driblava pra cá, deitava e rolava. Mas goleiro é aquela profissãozinha ingrata, né, Edu? Ingrata. Né? Ingrata? Atacante. O goleiro? É aquela profissãozinha ingrata, né? Ô, Edu, satisfação tê-lo conosco aqui também, rapaz. E dizer que hoje eu tô feliz de vê-lo aqui na bancada do debate esportivo também. Você que é um cara de muito sucesso no que faz aqui na cidade de Londrina e, acima de tudo, você é um cara apaixonado pelo esporte, investe. Eu acho tão bacana essa linha também, porque o cara, quando ele fala assim, né, Amarildo, presente, é futebol amador. Mas o futebol amador, de uma forma geral, rapaz,
carece desse tipo de gente, pessoas apaixonadas, que investe, tá de manhã, porque o cara fala, ah, futebol profissional gasta dinheiro, o amador também gasta e gasta muito, né, Edu? Boa noite, satisfação tê-lo aqui. Boa noite, em primeiro lugar, quero agradecer o convite, são mais de 30 anos aí de amizade. Graças jogamos a Deus. Muita bola juntos. Tá vendo, você já fechou muito gol aí pra gente, não é verdade? Ganhamos muitas partidas por aí, né? Trago aqui um abraço do pessoal do Gavete aí, principalmente ao Marildo, do Alemão, seu jogador, né? O Montini. Família, uma família, é. o Alemão, legal. Nossa. O outro irmão, o Lagartão. A família é sensacional. Certo. E aí eu fui jogar um jogo, rapidinho. Sim. Fui jogar um jogo contra o Atlético Paranaense na Arena da Baixada. E o Atlético fera. E Lucas estava deitando e rolando no futebol paranaense. O jogador mais caro na época foi vendido, foi o Lucas. Com 5 minutos de jogo, o Lucas partiu para cima do Alemão. Quando partiu, eu coloquei mão na cabeça, falei, fedeu. O Alemão levantou o Lucas e jogou na arquibancada. Com 5 minutos, expulso o Alemão, eu com um a menos. Falei, vou tomar 6, 7, igual pequenos espancamentozinho. Aí, rapaz, terminou o jogo 2-1 pro Atlético. Eu orei para Deus, joelhei e orei com um jogador a menos. É, o espaço, eu sei que ele é reduzido, é curto, mas é, lembrando, você está lembrando o Alemão, está lembrando de uma ocasião que ele foi para Tupã? Eu que mandei, né? Então, eu estava sentado na estreia dele ao lado do presidente. Essa resenha, o Alemão, se estiver ouvindo, depois ele vai confirmar com você. Aí o presidente do Tupã perguntou assim, mas esse cara joga mesmo? Eu falei, espera, 5 minutos de jogo, ele deu uma testada, gol contra. Rapaz, mas o Tupã conseguiu partir para cima, empatou o jogo e aos 44 segundo tempo, Alemão de cabeça, 2-1. É ídolo até hoje em Tupã. Ele conseguiu jogar em vários times, né? É muito orgulho para mim ter o Alemão jogando em vários times. Jogou no Londrina, né? Sim. E o Neno também é outro exemplo, né? Que o Neno também queria ser profissional e foi profissional através da gente. E eu estou dizendo isso porque através de você, através de vários em Londrina, temos o Ronaldo na América Pinturas, temos ó, o Neno em São Luís. Vou falar nomes aqui. Não, é muita gente. É muita gente. Então, através vocês... de você nem se fala, né? Ah, mas é que vocês fazem parte desse time também. O pessoal fala, o Amarildo revelou. É, mas passou por você, passou pelo outro. Tem muita gente para ser homenageado, para ser valorizado na cidade de Londrina e você é um deles. Perfeito. Então, eu gostaria apenas de registrar também a Totibless, Forros de PVC, está oferecendo aqui 5% para os nossos ouvintes aí. Quem for procurar pela gente vai ter esse desconto lá. E a Totibless está passando por reformulação. Tá? Há um ano atrás, nós fizemos uma parceria com uma outra empresa, a Londri Forro, e criamos então o grupo Londri Bless. Estamos trabalhando essa marca que vai ser colocada aqui junto com o meu amigo Canhão. Vai falar muito aqui da Londri Bless ainda, né? Muito que é o obrigado. Grupo que compõe, então, a Londri Forro e a Toti Bless. Tá certo? Boa Quero noite. Mandar um abraço aqui para todo o pessoal do Yacht Clube, do qual tem uma equipe lá na quinta-feira, que a gente comanda lá, o 42, o campeonato muito forte, ex-atletas profissionais, todos ali jogando, e a nossa equipe tem encabeçado ali os primeiros lugares ali, sempre em busca do título, né? Um abraço pro Cassinho que está nos ouvindo, está sendo um nosso colaborador lá na Londri Bless também, está nos apoiando lá, nos ajudando no dia a dia aí, tá legal? E agora um pouco cansado também, eu deixei de correr atrás, né, dos atletas, dos jogadores e montar a equipe, e aí o pessoal começou a me convidar para cuidar de suas equipes, né? Dentre elas, eu conheci a equipe aí do Amigos da Bola, que é um grupo já de bastante tempo aí no mercado, tá? Então a gente, através de uma gestão, fizemos uma parceria e estamos lá disputando o campeonato sênior no domingo, no sábado livre, sempre chegando nas finais também. Então um abraço pro pessoal aí do Amigos da Bola. E é isso, Vanderlei. Show de bola, maravilhoso. Aliás, para quem não sabe, você é primo do Lúcio... É primo Lúcio do Lúcio Flávio. Do Lúcio Flávio e do Marcelo Cabeza. Do Lorival, Cabeza. Lorival Cruz. Aliás, quem me trouxe para Londrina foi o finado pois Lorival é, Cruz. Pois é, me arrepia, né, falar em Lorival. Lúcio é normal, e... Uma família maravilhosa, Lúcio né? Lúcio Flávio, Ferpa... Lígia Maria, Dona Undina... Lígia, Dona Undina, Ébano e Companhia Limitada, ali, né? E eles têm um carinho muito grande por você, né? Eu morei mais... Salvo a memória, mais de ano na casa...
com eles. Foi praticamente um filho ali quando, tinha, quando eu vim para cá, era de menor ainda, né, para Londrina. E a gente vai fazendo grandes amigos, né? Como aqui a bancada, com o presidente, costuma dizer que aqui é a família é, debate esportivo, né? Quero agradecer aqui a grande audiência já e muito, todo mundo pedindo cesta. Todo mundo quer ganhar cesta, presidente. Todo mundo está querendo. Hoje é sexta-feira, né, Vanderlei? Todo mundo já ganhou a cesta. Vanderlei, só para finalizar, duas coisas me arrepiam completamente, cara. O hino nacional brasileiro e o Londrina Esporte Clube. Nada me faz sentir ou muito alegre ou muito triste. Pode falar que eu sou corintiano, todo mundo sabe, mas, cara, meu time de coração, velho, é o Tubarão. É o Tubarão, entendeu? Fiquei muito triste com essa pancada que a gente tomou lá em Curitiba. Muito triste. Acreditei que dava. Perdemos seu endereço, aliás, eu vejo direto. Ele está sempre na frente da cabine ali da Rádio Paiquerê, quando estou narrando, sempre mando um abraço para ele. Por falar em Londrina, ô presidente. Gostaria... Por falar em Londrina, tem bomba, Vanderlei. Tem bomba. 10 telespectadores aí, por gentileza, presidente, para a gente. E os 237 conectados agora muitos. Conosco. 237 pessoas aqui registram uma audiência maravilhosa na noite dessa sexta-feira aqui do debate com o Canhão, com o debate esportivo, com todo mundo. Aliás, agradecer o nosso Mauro Manaíma. Nosso Mauro Manaíma é demais, rapaz. Ele que fez toda a arte aqui hoje, hein, desse programa aqui. Você sobra, hein, Mauro? Um abraço. E agradecer o Sassá Salvador, que mandou a linda camisa do Tubarão. Demais. Grande Sassá. Muito obrigado, Sassá. Sem palavras, hein? Está aqui, ó, Vera Alves participando, quero ganhar prêmios, a Creide Aparecida, minha querida amiga lá de Bela Vista do Paraíso, Sérgio Alício, o Elton Santos, legal demais a participação, o Elton Santos, Valdecir Apolinário, o Adriano Londrina esteve aqui buscando um prêmio hoje que ele ganhou durante a semana, Alê Santos Matheus fala sobre esse jogo, treino, Corinthians e Londrina. Depois o Matheus vai passar para vocês que esse jogo não vai ser em Londrina, vai ser em Cascavel. Corinthians e Londrina em Cascavel. Olha aí as coisas erradas. João Felipe manda um grande abraço para o Edu Totti, da diretoria do Gavete. Várias pessoas do Gavete. Você está prestigiando, viu, Gavete? Um grande profissional que ajuda vocês. Nós temos que prestigiar essas pessoas que comandam e ajudam o esporte em Londrina. Parabéns a você, João Felipe. É isso aí. Rodrigo Kitachi. Opa, tô de olho. É isso aí, Rodrigo. O professor Dedé participando. O Vanderlei já deu moral para você, Dedé. Esse Vanderlei é mala. Marcelino Costa está aqui também participando. Está aqui, vamos lá pular alguns. Marcos Dias Oliveira. Legal, Marcão. Sua presença, você faz parte da família. Tá. O Rodrigão está aqui? É o meu zagueiro, meu Rodrigão? Carequinho, assim, é o nosso? Ele mesmo. Chegava o pau. Joga no time da Totti, no domingo e no sábado. PSTC, amigos, rapaz, da bola. Nós ia jogar contra o PSTC, tinha Dagoberto, Jades, Fernandinho. Aí o Rodrigão chegava o pau no Dagoberto e o Ticão ficava chorando lá fora, ajoelhado, orando pro Rodrigo não jogar o Dagoberto no Alambrado. Mas são histórias, né? Tá aqui, Rodrigão faz parte da minha família. Eronilcio Barrios também, Tiago Souza, legal sua participação. Valdir da Gráfica Aba, legal, Valdir. Sou Valdir. Aí, Heloísa Moreira Ramos, João Felipe, Sérgio Alício, Heloísa tá aqui. Vamos lá. O Mirko Bressanini, nosso grande diretor do Tubarão. É isso aí, ó. Temos que valorizar as pessoas que ajudaram muito o Tubarão. E o Mirko Bressanini é um desses. Por vários anos aí, a Time Mania pagava para Londrina 80, 90, 100 mil reais por mês, porque o Mirko fazia um grande trabalho. E o Mirko faz parte aí também da nossa família. Se eu for aqui lendo, Vanderlei, eu vou ficar até amanhã lendo tantas mensagens. Rapaz, muita Vanderlei, gente. Hein? Aproveitando o incêndio aqui, Vanderlei. Quantas pessoas conectadas aí agora, nesse momento aí? 200. 200. A gente consegue mais chegar pelo menos aí. Vamos abrir uma meta para fazer o sorteio aqui da sexta depois, né? Uma meta aqui, 200 pessoas em tempo real acompanhando o programa. Realmente é uma explosão. Debate esportivo hoje é uma tremenda realidade, cara, em termos de streaming no Rio do Paraná. Já vejo nos bastidores ali o nobre empresário Alex Vitor Júnior, de futebol, vai participar conosco. Tem vários jogadores esparramados pelo Brasil.
Meu grande amigo Antônio Barrichello, Toninho Barrichello está por ali também na assessoria. Mas aqui o Matheus está pedindo a palavra também, é isso, Matheus? Não, falar e começar a falar do Tubarão, rapidinho. É, colocar a foto do Iago Teles. Iago Teles, jogador do Londrina Esporte Clube. É mais um reforço, segundo reforço para essa Série C, né? É, natural de Barueri. Iago Teles tem 23 anos e 1,77m, é destro. E o Iago Teles é o segundo contratado do Londrina para a temporada do Campeonato Brasileiro Série C. Ele foi revelado pelo Audax de São Paulo em 2019, passou para o Red Bull Bragantino, Ituano, Botafogo da Paraíba, Inter de Limeira, CSA e estava no Guarani. Jogou parte da Série B pelo Guarani ano passado, esse ano o Paulistão, e agora vem vestir o azul e branco, o azul celeste, né? Então, é o segundo contratado. Foi o Giancarlo Meia, apresentado na terça-feira. E agora, Iago Teles, atacante de 23 anos, chega para defender o Tubarão, Vanderlei. Pois é, rapaz, tantas novidades, tanta coisa acontecendo nessa vida do Londrina Esporte Clube. Está por aqui também, já viu na bancada aí a presença do Alex Vitor Júnior. Está conosco. E aí, tudo bem, Vitor? Carinhosamente, eu sempre chamo ele de Vitor, né? O pessoal chama você de Lequinho, né? É isso, Lequinho. Que é o filho do nosso querido deputado Alex Canziani, irmão, evidentemente, da deputada Luísa Canziani, que faz um brilhante trabalho lá em Brasília. Está aqui acompanhado o nosso presidente Barrichello. Satisfação recebê-lo aqui, hein, rapaz. Boa noite. Isso, eu que agradeço o convite de vocês. Boa noite para todo mundo, boa noite para os ouvintes. E falar, né, que muito animado com a temporada do Tubarão. Acho que a gente teve um começo, um paranense bom, né? Que eu acho que depois do começo meio turbulento, né? Eu acho que acabou superando as 6-0 foi complicado no final, né? Tenho que ser sincero. Não merecia. Mas o final do Paranaense achei muito bom. E eu acho que o negócio que a gente tem que ver é o seguinte, que muitos desses caras que foram protagonistas no estadual, o Everton Moraes, o Peu, até o Pedro Cacho mesmo, que jogou improvisado na lateral esquerda, eram caras que estavam no elenco do ano passado. Então eu acho que faltou, né? Agora a gente vendo uma gestão melhor do elenco, né? Porque foram caras que tiveram um destaque muito bom, fizeram um Paranaense bom e acabaram, muitos jogos não eram nem relacionados. Então acho que isso acaba dizendo muito do final do ano passado, como foi o final da diretoria e também esse começo muito bom de SAF aí, né, que a gente está vendo. Bacana. Parece que o menino entende, hein? Não sabia que entendia tanto assim, não, Moreira. Aprendi com meu amigo e eu escutei em algum lugar que pode ser vereador. Pré-candidato agora, Vanderlei Rodrigues. Ah, é mesmo, mano? Vou te falar, não é fácil, hein? Deixa eu seguir aqui. Valeu. Olha aqui, o Matheus, você está falando lá que o jogo vai lá para Cascavel? É, ainda nada definido pelo Londrina Esporte Clube nem pelo Corinthians. A previsão é de, até amanhã cedo, ter essa confirmação oficialmente. Vai haver o amistoso, sim. O time do Londrina vai enfrentar o Corinthians. Faltam alguns detalhes. E questão financeira que envolve muito essa situação, até por isso o jogo deve ser em Cascavel, porque vão pagar uma verbinha para levar o jogo para lá, para ter um público legal. Então, Londrina vai receber uma verba, o Corinthians também. Então, falta acertar esse detalhe financeiro. Provavelmente será em Cascavel. Falaram de ser no Estado do Café. O Estado do Café está passando por um processo lá de jogar um pouco de adubo, um pouco de veneno lá para tratar o gramado, mas pode ter jogo. Estão tratando do gramado, mas pode ter jogo. Comentário de talvez ser Maringá, saiu muito boato hoje, porque, como eu falei, nem Londrina nem Corinthians se pronunciaram ainda oficialmente. Mas a grande chance do jogo ser em Cascavel na quarta-feira. Pois é, e aí é incompetência nossa esse jogo ser em Cascavel? Aonde está o erro aí? Vou começar com você, presidente Amarildo Vieira. Primeiramente, o jogo foi acertado para Cascavel. Aí, o empresário, quem comprou o jogo foi o empresário. O empresário procurou o Cascavel e ofereceu a proposta de R$50 mil para o Cascavel fazer um jogo desse. E o Cascavel não tá morrendo por causa de R$50 mil. O Cascavel não gostou da proposta e aí não aceitou. E aí entrou Londrina no páreo e fizeram essa proposta para Londrina. O Londrina certamente precisa de um amistoso. E está querendo um amistoso, já vai unir o útil ao agradável. E certamente o jogo deve ser 90% de chance em Cascavel. Não tem nada a ver com a cidade de Londrina, não tem nada a ver com a fundação, nem com a prefeitura.
Aí a prefeitura teria que colocar dinheiro, a fundação teria que colocar dinheiro, porque o jogo foi comprado por um empresário. E o empresário já negociou, tinha negociado com tudo com o Cascavel. Tudo. Tudo que envolve o jogo. Mas pode ter mudança, mas é muito difícil. O jogo, a princípio, é lá em Cascavel e o Londrina vai levar uma cota de R$50 mil, que é muito pouco para o nosso Tubarão. E o Corinthians não, viu? A cota do Corinthians é uma cota muito boa, tá? Não é duas cotinhas, não. É uma cotinha e uma cotona. Financeiramente é bem maior, com certeza. Mas como é que você vende por R$50, Eduardo? Depois, fique à vontade, o Ney, eu sei que você quer aumentar sobre o tema. Quer falar primeiro, Ney? Pode falar. Não, pode falar, Eduardo. Fala, Eduardo. Cara, eu acho isso inadmissível. É um absurdo, isso é dinheiro absurdo. De cachaça, me desculpa não. A expressão. Para falar de futebol, isso é dinheiro. Desvalorizar o nosso Tubarão. Produto, está desvalorizando o produto, Londrina. Você receber R$50 mil, eu não iria. Me perdoe, presidente. Não iria. Olha, eu até entendo, Vanderlei, que a questão é que, como o presidente frisou, que é um empresário que fez essa compra, né, desse jogo. Mas é assim. Cabe à diretoria do Londrina analisar certinho, chamar esse empresário aqui para conversar, tentar negociar. Eu tenho certeza que se o Londrina vir fazer esse jogo aqui no Estádio do Café, o público será muito maior. No mínimo 20 mil pessoas no Estádio do Café. Muito maior do que em Cascavel. Cascavel vai dar 10 mil pagantes. Exatamente. Porque Cascavel, qual é o público? A população de Cascavel e Toledo é apaixonada por Grêmio e Inter. Exatamente. Aqui não, aqui o cara é apaixonado pelo Corinthians. A maior torcida, tirando o Tubarão aqui, é o Corinthians. Né? Palmeiras, São Paulo. Mas assim, aí entra naquele quesito, né? Nós não sabemos qual que é a real necessidade do Londrina também aceitar esses R$50 mil, né? O Londrina precisa do amistoso. Se o Londrina não jogar a conta, né? Ele vai gastar 5 para fazer o amistoso aqui. Então ele está ganhando 50 e não está gastando 5. Então o momento hoje não está sobrando dinheiro, está faltando dinheiro no Londrina. Nesse ponto, eu até concordo com o presidente, desculpa, Neizão. É porque realmente o Londrina precisa de amistoso. E não é só um, precisa de mais um outro, depois próximo do início, pelo menos 2. Daí, às vezes você perde essa oportunidade de ter um amistoso até legal contra um Corinthians, por mais que não vai ser aqui, mas que é um time mais qualificado. Sem gastar nada e ainda vai ganhar, para daí você ter que fazer um amistoso aí, gastando 5 a 6 mil reais para fazer um amistoso, contra um time de menor expressão. Nada contra, mas às vezes pega um time aí do interior do Paraná que não vai disputar mais nada, tipo um Paranavaí da vida que jogou agora, um próprio Nacional de Rolândia, não sei. Porque não tem outros times livres no mercado para fazer. Então tem que aproveitar essa oportunidade. Mas qual praça que é melhor para esse empresário recuperar o investimento? Londrina. Londrina? Londrina. Que não, seja 50 mil aqui em Londrina, então? Mas em cima disso, que a gente está contextualizando aqui, 20 mil no mínimo. É um absurdo o Londrina vendeu a parte dele R$50 mil. Mas é assim, não, então ele não está vendendo. Ele está oferecendo para o Londrina. Então, mas não aceita. O Londrina é um time que está na prateleira do futebol. Ou está faltando dinheiro, presidente, no Londrina? Ou os caras do Londrina estão quebrados? Tá, ou a esquadra está quebrada? Está faltando dinheiro e o Londrina teria que gastar 5 ou até mais para fazer o amistoso. E o amistoso melhor que esse do Corinthians não tem. É difícil arrumar um amistoso desse nível. Nós, da imprensa, nós, empresários, nós que gostamos de futebol, temos que colocar a mão para o céu que apareceu o Corinthians, mesmo em Cascavel, se fosse na Cuxigina. Mas esse jogo é um jogo importante para Londrina. Aí que tá, agora, Londrina tem que tomar cuidado. Não é aquele Corinthians do ano passado. É um outro Corinthians que pode complicar a situação do Londrina. Aí que tá, o que aconteceu com o Atlético pode acontecer de novo. Mas está dizendo que vai ser goleado. Rapaz, o Corinthians é outro Corinthians. Tem que tomar cuidado. Aí, Matheus, é o seguinte. O presidente aí, Alex, o detalhe é o seguinte. Na minha maneira de entender, você obrigatoriamente, você precisa passar por um empresário para você ajustar um amistoso? Viver ser refém do empresário. Quando terminou o jogo, eu estava narrando pela Paiquerê lá em Curitiba na Arena. Eu falei, gente, quem ouviu meu trabalho, eu citei isso. Falei, olha aqui, o Londrina poderia pegar o Corinthians, que está aí sem mercado. Sim, você tinha falado aqui no programa também. Falei aqui no programa no começo da semana no Boteco. Agora você precisa passar pelo crivo de um empresário e sujeitar, receber a bagatela de R$50 mil. Está pedindo de bonezinho dinheiro? Está de brincadeira, rapaz. Londrina está na prateleira do futebol. Estão brincando com coisa séria. Olha o que gravita ao entorno de Londrina. Olha a torcida que o Londrina tem. Se traz a diretoria do Londrina. Eu mandei uma mensagem, está aqui no meu telefone, para um diretor do Londrina, falando, por que vocês não trazem o São Paulo?
para cá para fazer um amistoso, já que vai estar todo mundo aqui num processo de transição estadual para nacional. Que o Londrina poderia ganhar? Um absurdo que o Londrina ia ganhar, rapaz, de dinheiro. O próprio Rafinha poderia intervir para esse amistoso sem Londrina. Poderia um amistoso desse, o Londrina arrecadar mais de 500 mil reais, certamente, num amistoso desse. E o Rafinha poderia até ajudar lá no São Paulo. O São Paulo vinha jogar aqui contra nós, né, Bandeira? Não sei se o senhor concorda, presidente, pois não, Alex. Então, doutor, vocês sabem que esse mercado está super aquecido esse ano de compra de mando, de compra de jogos. Eu sei que nessa segunda fase da Copa do Brasil, por exemplo, ofereceram, se não me engano, 2 milhões e meio para o Marcílio Dias vender o mando contra o Vasco para levar lá para Brasília. Eles não quiseram. Então, e Vasco querendo ou não, um adversário, patamar de Corinthians, né? A gente pode imaginar quanto que o cara vai estar ganhando, levando para Cascavel. Gostaria de falar algo, Roberto Mangaba, a respeito disso? Londrina simplesmente tem uma cota aí de 50 mil reais. Eu acho muito pouco. Você torce futebol, Roberto. O Londrina é um time que está na prateleira do futebol. Tudo bem. Você fala, pô, vocês são arrogantes, vocês londrinenses. Caíram para uma Série C, mas o Londrina é grife. O Londrina é marca no futebol, Edu. Marca. Você entendeu? Sim, eu tenho certeza. É, Londrina tem marca no futebol e é um... Nós estamos aqui na uma capital, bem dizer, né? Isso aqui é a segunda é maior capital, do estado. A maior capital do estado. Já teve quantos jogos bons teve aqui já, né? É. Já foi, quantas vezes o Londrina foi campeão aqui dentro do estádio, né? Em Maringá, né? Já bateu um time grande aqui dentro, né? Já amassou o Atlético aqui, que esmagou nós outro dia. Amassou o Atlético, entendeu? Ganhou de Flamengo, né? Já ganhou de muitos times, Corinthians, muitos times bons. Então não vamos desistir, né? Vamos trazer um amistoso bom pra cá, né? Pra fazer dinheiro. Fazer dinheiro para esse time levantar, né? Pois é, é isso, Roberto. É bem por aí mesmo, meu querido amigo Roberto Mangaba. O que eu penso, Ney, é que poderia... O Matheus, já me parece, já tem uma outra linha de pensamento, Dias, que o momento é de começar a ajustar o time, o que está em jogo é a questão de um treinamento, aquela coisa toda. Agora, eu já penso o lado econômico da história, todo mundo, até o pipoqueiro, a tiazinha que vai lá, vai vender pipoca, vai vender lá o salgadinho, o espetinho de gato, eu amo, jogo grande, evento grande, 1 quilômetro de distância, já vai sentindo o sabor do espetinho de gato no ar. A renda desse jogo é muito superior aos 50 O Vanderlei, é assim, ó, eu concordo com o presidente, com o Matheus falou, na seguinte situação, Londrina precisa jogar. Para iniciar o Campeonato Brasileiro da Série C, Londrina precisa jogar, porque o time precisa pegar um conjunto, está chegando jogadores novos, daqui a pouco o Matheus vai frisar aí, tem jogadores saindo, que nós já citamos aqui dias atrás no programa. E aí, eu concordo plenamente, ele tem que jogar mesmo, tem que jogar. E o empresário que comprou esse jogo lá, que está tentando levar para Cascavel, ele vai oferecer, ele vai fazer o preço dele, 50 mil, ele fez o preço. Esperto foi o empresário. Só que o empresário, ele não está ganhando só sobre o Londrina. O empresário tem toda uma logística para levar esse time para lá. O Londrina, ele vai ganhar os 50 mil, mas não vai ter custo de transporte, não vai ter custo de estadia, não vai ter custo com alimentação. E o Corinthians da mesma forma. Então, eu vejo assim, se o empresário quisesse, na verdade, faturar um pouquinho mais, ele traria o jogo para Londrina. Mas só que contrapartida tem uma outra situação que está por trás dos bastidores. Às vezes ele já vendeu outras coisas lá com outros negócios lá em Cascavel. Tem outros negócios, tem hotel, tem que ele pode estar lá já divulgando, que ele está pegando patrocinadores, né? Patrocinadores muito fortes. O próprio Corinthians, que é o time mais interessado, a logística do Corinthians, de Londrina e Cascavel. E eu não sei qual a logística. Eu, como... Lógico, eu sou repórter, mas também torço pro Londrina, todo mundo sabe. Como torcedor, eu gostaria que o jogo fosse no Estádio do Café também. Seria maravilhoso. Mas isso, o Londrina teria que ter acertado diretamente com o Corinthians antes de qualquer empresário aparecer nessa data. Porque é uma data de jogo, data de futebol, uma quarta-feira, que o Corinthians não tem calendário. O Londrina também não. Assim como o próprio São Paulo, que o Vanderlei chegou a comentar aqui. Faltou aí, no caso, Londrina chegar direto no Corinthians e tentar fazer algo diferente. Só que daí pro Corinthiansinho, com Londrina tem que bancar também a vinda do Corinthians para cá. Tem tudo, não é só um jogo, é muita coisa em si. Eu gostaria muito que o jogo fosse... Logística. Né? Eu gostaria muito que o jogo fosse Estádio do Café e eu estivesse lá na beira do campo, lá atrás do gol, fazendo a reportagem do jogo. Para mim seria maravilhoso. Se não fosse, foi em Cascavel mesmo, infelizmente, é a situação do mundo do futebol. Mas... pelo lado positivo é que o Londrina vai jogar, o Londrina vai entrar em campo, independente de se for aqui
ou em Cascavel, o torcedor tem que apoiar. Essa linda cesta aqui, ela pode ser sua, viu, telespectador, que está acompanhando nosso debate esportivo. Final do programa, a gente vai fazer o sorteio aí dessa cesta maravilhosa. Serão mais dois ovos, é isso, né, Neizão? Exatamente. Tem camisa do Londrina, tem um monte de coisa bacana aqui hoje, cara, no programa. O Alex está conosco hoje aqui no programa porque ele é empresário de futebol. Quer deixar bem claro isso antes de algum tipo de manifestação através do telespectador. O Alex tem jogadores esparramados pelo Brasil. Inclusive, esse ano, teve jogador no Londrina. Eu gostaria que você falasse um pouco a respeito disso, até para não, para ninguém pensar algo além de uma linhagem esportiva, como é o editorial e a história do debate esportivo, e por isso faz sucesso. Pois não, Alex? Isso, na verdade, esse é um mercado extremamente grande, né? No Brasil tem muitas pessoas. Eu sou um iniciante, tá? Eu tô aí começando. Futebol é uma coisa que eu sempre gostei muito. E é um mercado muito difícil, sabe? É, como você falou, de fato, a gente tinha um menino aqui ano passado. Agora não está mais aqui, já acabou saindo. Mas é um mercado muito grande, tem muito espaço também. E uma coisa que eu já venho escutado nesse meio de alguns jogadores é o seguinte, que o Londrina, todo mundo sabe que é uma ótima cidade, que o pessoal aqui tem uma qualidade de vida boa, mas tinha muito essa questão de, pô, eu vou pra lá, será que vão me pagar em dia? Eu tenho família, tem muitos jogadores que sustentam uma casa, né? Querendo ou não, jogador de futebol é uma profissão que nem toda outra. Então, as pessoas tinham muito esse receio de vir pra cá. E agora eu já escutei de pessoas no meio que essa vontade, esse gosto de vir pra Londrina já tá mudando. Essa questão de estar na Série C acaba sendo um empecilho. O jogador de estar na Série B, ele tem um status maior por diversos fatores, e é isso. Então eu acho que o Londrina está muito, muito bem posicionado mesmo. Esse é um grupo sério que está aqui. Eu estou muito animado aí com o futuro do nosso Tubarão. Pois é, rapaz, pois é. E Tubarão que tem mais coisa aqui para me falar hoje. Tem muita coisa. Teoricamente, uma bomba aí, não bomba porque a gente já esperava e já vinha acontecendo, né? No meio de semana já foram 5 garotos dispensados, são eles. O goleiro Ivan, o zagueiro Samuel Watt, o lateral esquerdo Lauan, o meio-campista Jonas e o atacante Cirilo. Esses 5 já saíram, foram todos para Cascavel, juntamente com o João Severo. E hoje, mais 3 atletas não treinaram. O Sérgio Malucelli pediu para não treiná-los, para eles não treinar, porque provavelmente não vão ficar no Londrina Esporte Clube. E são eles, o goleiro Neneca, o volante Vitor Hugo, o Vitão, e o atacante Peu. Se não treinaram hoje, realmente, o Sérgio Malucelli pediu para não treinar, porque o Sérgio Malucelli quer eles no Cascavel ou em outro clube, inclusive o Neneca aí, que tem proposta do interior de São Paulo, o Vitão também. Então, realmente, pode ser que não vão ficar. E a partir do momento que, se esses 3 atletas não ficarem, outros que continuam aí, como Luiz Gustavo, meio campo, que é da base, o próprio Pablo, ainda é jogador do Sérgio Malucelli, todos também vão acabar saindo, deve ser uma barca grande. Vamos lá para a participação do internauta, presidente Amarildo Vieira Martins. Vera Alves, quero ganhar prêmios. Cláudia Oliveira, Márcio Gomes do Rosário, Laerte Ferreira, Eronilson Barrios. Está aqui a Cíntia Dias participando, está cuidando do maridão. Está aqui participando. Daniel Costa, o Adriano Londrina, Ana Laura Oliveira, Michele Zanin, Rodrigo Moreira, Mari Santos, Creide Aparecida, Daniel Costa, Hélio Reis, tá aqui Hélio, legal. Hélio Reis, torcedor fanático do Tubarão. Tá aqui Laerte Ferreira, do Hildo Mandarino, Marcelo Nascimento, tá aí Ailton de Souza, Creide Aparecida, Luiz Fernando Egídio, tá aí Ana Laura, Florinda Magri, legal, Florinda. O Paulinho, Paulo César Chaves, nosso tesoureiro do Tubarão. Tá aí o Mirko Bressanini, mais uma vez, participando, que é o homem da Team Mania. Era, né, Vanderlei? Porque o Mirko já foi, João Severo já foi. Muitos grandes funcionários já foram. Profissionais, né? Adriano Ripe, Ricardo Raggi, da família Murbach, sensacional. Eugênio Salgado. Cadê o dinheiro da Liga? Malucelli falou na Rádio Paiquerê que a imprensa tem que perguntar para a diretoria do Londrina. Parece que tem coisas erradas. Foram
assinar o documento que não podia ter assinado, por isso que perderam. Mas aí tem que perguntar para a diretoria do Londrina. O Sérgio joga em cima deles. Está aqui participando Luísa Gouveia. Está aí participando também, vamos lá, Thelminha Oliveira. Olha, tem um caminhão de gente, meu querido. Muita gente, o Vanderlei. Muito obrigado, presidente Amarildo Vieira Martins. Jairo Silva está direto de São Paulo. São Paulo, não perdão, Curitiba. Curitiba. Está direto de Curitiba, pedindo passagem. Um abraço para você, Jairão. Boa noite, meu amigo. Boa noite, Vanderlei. Grande abraço para você. Achei que eu já estava em São Paulo mesmo. Em determinados momentos eu falei assim, será que o Edu informou para ele que eu estou em São Paulo? Para acompanhar o quê? Se tivesse um jogão lá, tudo bem, né? Vanderlei, um grande abraço para você, um abraço carinhoso a todos que estão aí na mesa. Presidente Amarildo Vieira Martins, meu querido, grande amigo Amarildo Vieira Martins, responsável por esse programa espetacular aí, né? Por essa criação, né, desse debate que tem uma audiência maravilhosa. A gente é acompanhado em toda a parte do país. Já recebi inúmeras informações, até de Recife, de Pernambuco. Está certo que eu tenho parentes lá, mas a coisa anda se espalhando, né? São Paulo também, como disse o Vanderlei, que eu estou em São Paulo, mas eu estou em Curitiba com frio, viu, Vanderlei? Caiu a temperatura, choveu ontem à noite, hoje não choveu, o dia inteiramente nublado. Está fazendo frio agora na capital do estado, a temperatura aí caiu para 14 graus e a tendência é cair ainda mais durante a madrugada. Está marcando, né, frio para esse final de semana realmente. Em nome da eletrônica Celsom, que tem tudo em acessórios para o seu carro, a eletrônica Celsom você encontra luzes, alarmes, centralinas e tantos outros, né, sons, por exemplo, tantos acessórios para o seu carro, deixar o seu carro super equipado. É só dar uma chegadinha lá na Rua Maranhão 476, falar com o Sassá, falar com o Celso, vai tomar um café lá na eletrônica Celsom. Amanhã está aberta normalmente até a metade da tarde, então dá para atender, dá para equipar o veículo, deixar ele um brinco. Bom, Vanderlei, o jogo do Coritiba, que seria no meio da semana que vem, foi antecipado e vai ser no domingo, hein? Semifinais do Campeonato Estadual, Coritiba e Maringá, no estádio Couto Pereira. Há uma expectativa aqui muito grande por parte da torcida do Coritiba. Interessante, né? O Coritiba está projetando um grande público e até promove o jogo. Vai ter muita festa, Green Hell, aquela coisa, aquela fumaça, aquelas luzes. Está prometendo. Nesse momento, pelo menos 15 mil sócios já fizeram o check-in. É sinal que vamos ter o estádio Couto Pereira recebendo um bom público nesse domingo às 18h30 para o jogo do Coritiba contra o Maringá. Lembrando que o Maringá tem a vantagem, né? Abriu 2-0 no jogo de ida. Coritiba precisa reverter. Há quem diga que o Coritiba é obrigado a ser ofensivo, mas tem que tomar muito cuidado, porque se ele tomar um gol, a diferença vai aumentar. Então, essa é a questão, a situação é essa. Técnico Guto Ferreira não vai contar com o Seba Gomes, que se lesionou, inclusive, no jogo de ida. Vini Paulista, que está deixando o departamento médico, deve ocupar o meio-campo do Coritiba no jogo do próximo domingo. Pode acontecer outras duas mudanças, isso ainda não está confirmado. Mas ele pode, por exemplo, trocar a lateral esquerda, o Jamerson não anda bem, e ele pode lançar o Rodrigo Gelado naquela posição. O Jamerson é melhor. O Rodrigo Gelado, até agora, quando jogou, não deu ainda condições, né? Ou não mostrou nenhuma condição para ser titular da equipe. Então, é possível que o técnico Guto Ferreira ou dá uma chance para o Gelado, para ver se ele vai melhor do que o Jamerson, ou mantenha o Jamerson. Nas outras posições, o Coritiba não deve sofrer qualquer tipo de mudança para a partida de domingo. Vamos ter um bom público, repito, no Couto Pereira. Coritiba precisa reverter o resultado e o Maringá deve vir atacando, porque é uma característica do time, né? Inclusive, lá de Maringá surge a informação que pode ter até o Mirandinha
no lugar do Bruno no ataque, tornando o time mais rápido, mais veloz, para tentar, quem sabe, atrair o Coritiba e contra-atacar para abrir aí mais um gol de diferença e aumentar essa vantagem para o Maringá, que é boa. Se você me perguntar, a vantagem é boa ou o Coritiba reverte? Eu diria que a vantagem é ótima, até pela questão do momento que vive o Coritiba. Claro que o Maringá tem um bom time, o Maringá tem uma boa defesa, joga com três zagueiros, com liberdade para os dois laterais, que são bons, né? O Marcos Vinícius na direita é um jogador que ataca muito, tem muita profundidade, o da esquerda também ataca muito. É um time bom, meio campo com dois volantes que eu acho interessante. O Morelli, que aliás está contratado para ter o Coritiba para jogar a Série B do Campeonato Brasileiro. E o Zé Vitor, que é outro bom jogador de meio de campo. Serginho complementa o meio, mas é um jogador que também ataca muito. Então é um time complicado para jogar contra o Coritiba aqui no domingo. E o Coritiba tentando reverter a situação. O Atlético só vai jogar na metade da semana que vem, contra o Operário no jogo de volta. Fez um bom jogo lá no segundo tempo, né, lá em Ponta Grossa, e o Operário também. Outra pergunta que você pode fazer, Vanderlei: está em aberta a decisão Atlético e Operário? Está em aberto. Não há como negar que o Atlético é favorito, joga em casa, ganhou em Ponta Grossa por 2-1, porque tem um técnico verdadeiro. Não é, se fosse o Osório, eu diria que correria risco. Nem sei se teria ganho o jogo lá em Ponta Grossa, mas como é o Cuca, a coisa é diferente. O Atlético fez um segundo tempo lá muito bom, com as alterações, com as alternâncias aplicadas pelo técnico Cuca, e o Operário fez um primeiro tempo digno de um time que chega realmente para uma fase importante do campeonato. Está em aberto, o Atlético é favorito, mas não dá para descartar um Operário surpreendendo aqui o Atlético na próxima semana, jogo que também deverá ter estádio cheio. Há uma série de promoções aqui em Curitiba, da torcida, da diretoria do Atlético, do departamento de marketing do Atlético, porque é o centenário. O Atlético completa 100 anos na próxima segunda-feira. E aí a festa é grande. Tem show do Roberto Carlos amanhã na Arena da Baixada, público grande. Domingo, várias atividades, como circuito de rua com torcedores do Atlético. Então, está uma verdadeira festa aqui pelo centenário do Atlético, que vai culminar com esse jogo contra o Operário, que pode levar o Atlético a mais uma final do Campeonato Estadual. Estou à tua disposição, Vandeco, se você precisar. Valeu, Jairo Silva. O Matheus Dias queria fazer uma pergunta para o Jairo. É isso, Matheus? Pois não. Jairo, abraço. Grande abraço, Jairo. Aí em Curitiba, como você domina bem essa técnica, né? Curitiba é difícil, mas não impossível. Tanto que os sócios já estão preenchendo aí muito estádio, vai ter casa cheia. Curitiba tem chance de reverter, mas não está fácil, né? E o Atlético, Jairo, que nem você falou aí, é favorito. E para mim, o Atlético é favorito para o título. Vai bem. Agora a pergunta que eu quero fazer, Jairo: você já garantiu o seu ingresso pro show do Roberto Carlos amanhã na Arena? Você vai estar presente, Jairão? Ô Matheus, primeiro, um abraço para você, boa noite. Eu gosto do rei Roberto Carlos, né? Mas eu não tenho bala para isso. O ingresso mais barato custa 300, 3 pernas, e não tem mais. Quem quiser agora vai ter que pagar 2.000. 1.500, são os ingressos que estão sobrando lá. Então não tem mais ingresso. E eu, por 300, já não estava querendo ir. Agora não tem, ainda bem que não tem, senão ia me dar na cabeça de ir lá comprar o ingresso. Mas vai ser um belo show, vai ter uma arena lotada. É a segunda vez, aliás, nessa temporada, não. O Roberto veio no final do ano passado, volta a Curitiba, foi um sucesso a vinda dele aqui em nossa capital no ano passado, só que o show foi no Teatro Positivo, né? E deu casa cheia também para um ingresso mais caro ainda, porque como a lotação é menor, como a presença de público, o espaço é menor, aí o ingresso foi mais caro. Como é na Arena da Baixada, o ingresso mais barato está custando R$300, e aí já viu como é que é, né? Muita gente não tem essa bala para ir ver o rei, mas eu fico na expectativa de depois assistir no YouTube, né? Eu acho que vai dar na mesma. Agora, você disse uma coisa aí, Matheus. Claro, eu considero o Atlético candidato ao título também. A gente não pode duvidar, né, do campeonato, não pode duvidar do potencial técnico de outras equipes. Eu não sei, é muito provável que o Atlético vá decidir com o Maringá. Vai ficar mais fácil? Não vai. É um jogo lá, outro aqui. Tudo pode acontecer.
mas teoricamente, no papel, acho que você tem razão. O Atlético é favorito não apenas para passar novamente pelo Operário, mas também para conquistar o título do Campeonato Estadual. Estou para dizer até que se pegar o Maringá vai ser mais difícil do que se pegar o Curitiba, embora seja um clássico e as coisas se transformam. Num clássico Atletiba, muitas vezes quem está em baixa acaba se superando, quem está em alta acaba sendo surpreendido. Então, é natural que num clássico possa ocorrer a surpresa. Mas, assim, em termos teóricos, em termos de qualidade, nesse momento, pelo que nós vimos até aqui nas semifinais, o Atlético e o Maringá é uma tendência de decisão do campeonato desse ano, viu? Nosso Jário Silva aqui no nosso debate esportivo. Jário que andou pelo mundo, cobriu muitas Copas. Aliás, a minha primeira viagem internacional em coberturas com a seleção brasileira foi ao lado de Jairo Silva, juntamente com o professor Guilherme Lima, Neliton Rosenau, e segue a ordem. Jairo, amanhã a seleção brasileira vai jogar diante dos britânicos, diante da Inglaterra. É um time de Dorival Júnior, um novo estilo de trabalho. Para agradecer a sua presença, porque a sua opinião é muito importante, um profundo conhecedor também de seleção brasileira, gostaria de ouvi-lo a respeito desse tema. O Vanderlei, é um belíssimo jogo, né? Aliás, faz muito tempo que a seleção brasileira não tem dois amistosos tão importantes, tão interessantes, como vai ser esse de amanhã contra a Inglaterra e também o de terça-feira contra a Espanha. Dois belíssimos amistosos, isso qualifica muito o trabalho, especialmente do Dorival Júnior. Eu não sei o que vai acontecer nos resultados, na prática, qual vai ser o desempenho da nossa seleção nesses dois jogos interessantes, porque são adversários importantes, de muita tradição no futebol mundial, e camisas de peso, né? Inglaterra e Espanha, acho que são dois belíssimos amistosos. Então vamos ver como é que é a seleção do Dorival vai se comportar. Acho que vai ser um jogo para o Dorival, especialmente nessas mudanças que ele fez, porque ele fez uma reformulação boa. Os cortes feitos durante essa semana, e as convocações feitas mostram muito que o Dorival tinha realmente uma lista de vários jogadores observados ao longo, inclusive, do tempo que ele passou na Europa, fazendo visitas nos centros de treinamentos dos clubes, também assistindo jogos. Isso fez muita diferença, porque ele não sabia que na primeira convocação teria tantos cortes, né? Como o goleiro Ederson, o Marquinhos, o Gabriel Magalhães, depois veio o corte também do Gabriel Martinelli, e isso tem peso. E aí ele imediatamente convocou jogadores que ele também avaliou. Então não dá para dizer, porque a seleção perdeu esses jogadores, está enfraquecida. Eu acho que é um teste importantíssimo para jogadores como, por exemplo, o João Gomes, como, por exemplo, o Rodrigo, que agora vai jogar mais centralizado. Tem o Beraldo, que eu acho um belíssimo de um zagueiro, foi vendido pelo São Paulo, hoje está no futebol francês, muito bom jogador. Fabrício Bruno está numa boa fase no Flamengo. O goleiro Bento vai ter oportunidade com o corte do Ederson. Então, são testes que serão fundamentais. O Wendel na lateral esquerda, eu acho que o teste é bom. Dizer para você que o Brasil vai atropelar, isso não acontece. Primeiro, pelo próprio jogo em si, pela tradição das duas equipes. Segundo, que o ataque da Inglaterra dá um medo danado. E o Henry Kane foi confirmado agora, parece que não ia jogar, e agora foi confirmado, vai jogar. Então, a Inglaterra tem um super time e um ataque que coloca medo realmente. O sistema defensivo do Brasil vai ter que ter muita segurança, vai ter que ter muita atenção, porque o ataque da Inglaterra realmente é um ataque de peso, e se funcionar, aí nós vamos ter problemas nesse jogo de amanhã. Eu não vou considerar o Brasil favorito. É um time que está sendo montado agora, um novo trabalho, uma nova filosofia. Seria prematuro dizer aqui, é o Brasil, por ser brasileiro, pela tradição que a Inglaterra também tem, então não dá para dizer que o Brasil é favorito. Pelo contrário, eu acho que pelo conjunto a Inglaterra é favorita. Aí no jogo da terça-feira contra a Espanha é um jogo diferente, né? A gente pode analisar isso aí na segunda-feira. Mas é um grande jogo e obrigado por você me dar essa oportunidade de falar de uma coisa que eu gosto, que é a seleção brasileira, porque, como você disse, nós fizemos muito seleção brasileira. Estava até mal acostumado, né, com o trabalho que vinha sendo desenvolvido na CBF.
quem sabe, a partir de agora, a gente volta a se interessar um pouco mais pela seleção brasileira com o trabalho do Dorival Júnior. Viu, Vanderlei? Amigo, baita final de semana aí para você, bom trabalho. Qual a escala que você está? Na semana não tem, nós estamos na data FIFA, né? Desculpa. Então, bom final de semana aí, Jairo. Obrigado pela presença, amigo. Valeu, Vandeco. Não, tem domingo. O Coritiba joga no domingo. O jogo foi antecipado, comum acordo, Coritiba, Maringá e Federação. Vão jogar domingo às 18 horas e 30 minutos. E eu estou escalado nesse jogo para trazer na segunda-feira, aqui no Debate Esportivo, os detalhes do que foi esse jogo de volta da semifinal do Campeonato Estadual. Em nome da eletrônica Celsom, que tem tudo em alarmes para o seu carro, alarmes, luzes, centralinas, enfim, tudo em acessórios para o seu carro, fica na Maranhão 476, no centro de Londrina. Um abraço grande para todos vocês. Siga aí comandando esse tranquilo e belo programa que é o nosso Debate Esportivo. Beijo no coração, Vandeco! Mas grande Jairo Silva, mestre dos mestres, né? Isso é fera demais, o Jairo. Jairo sobra, cara. O Jairo brinca com as palavras. É, só dá tapa, pai. Dá, recebe, sai do lado, vai pra cima, dribla, finta, com uma facilidade incrível, né? De um talento enorme e dono de um conteúdo, assim, absurdo, né? O Jairo é um cara que você é ao lado dele e você só aprende. Ô, Matheus, vamos falar aqui então da sessão dos nossos queridos amigos e patrocinadores. Eu quero estender aqui um grande abraço ao meu amigo Carlão, da Léo Petiscaria, né? Carlão, se você estiver acompanhando aí, aliás, vou até pedir para mandar aí para você, eu mesmo manter o contato e hoje, porque Léo Petiscaria... Já foi lá, Edu? Fui, muito. Foi bem tratado, muito porque Léo também tratado. É top, né, cara? Vou lá constantemente. É top demais, na Rua Grécia, número 50, lá na pracinha. Meu amigo Neizão, quando Alex Dutra vai lá, é pit stop certo, né, Neizão? Casa cheia, né, pai? Casa cheia. Você é fã do Alex Dutra, Neizão? Oh, é um cara... fenomenal, né? Espetacular. Onde ele está? É casa cheia. Olha, você está convidado, Alex Dutra, para participar conosco do Debate Esportivo. A gente tem a aba para... Um violãozinho. O problema é encontrar um espaço na agenda do Alex Dutra. Ô, Vanderlei, e se você quer tomar um café, que é o melhor café de Londrina, café cereja, Vanderlei. Está aqui o Luiz Carlos Pelincer, participando do programa, o dono do Café Cereja. Com tá certeza. Dizendo, Luiz Carlos Aliás, Pelancer, na casa é só Café Cereja. Que família maravilhosa. Está aqui, ó, Luiz Carlos Pelancer. Amarildo, já pensou em voltar os anos 50 e trazer o Robinho e Daniel Alves para jogar no VGD? Jesus. Naquela época da Vila Matos. Será que eles conseguiam? Ah, os caras não deixavam nem entrar, nem chegar na rua ali Facão. No VGD. Ah, já chegava o rei nos dois, né? Cometeu... falha, cometeu um erro muito grave, tem que pagar, né, Vanderlei? Café tá, cereja do nosso craque Vagninho, do Amigos da Bola. Ah, o Vagninho, tá o chefe dele aqui. Amigos da Bola, Londre Blas aí. O nosso Robinho tá recolhido na Casa de Pedras, né, o Neizão? Deu ruim, né? Tá na Foi casa recolhido. O homem agora tá... Seu Valdir, um grande abraço, senhor, na zona sua. Você sabe que o senhor já mora no coração de todos nós aqui no Debate Esportivo. E a parceria cada dia mais só aumenta, né? Aliás, Roberto Mangaba, do Assados Mangaba, que é o melhor da região leste em assados, vai fazer também, lá está uma parceria agora, vai vir aí uns folhetos, né? Fala no microfone aí, meu caro. Nós alinhamos ontem ali com o Valdir. Já ligou com o seu Valdir lá? Olha que beleza. Parceria dando certo. Parceria lá com o chinês, lá, a comida chinesa também, né? Que vai ter a partir da semana que vem. E os deliciosos assados, né? Costela, cupim, o frango, né? E o nosso self-serve, né? Todos os dias. E de domingo a domingo, né? Sem folga. Folga uns pedacinhos de horas, né? Pra pescar. Enquanto nós vamos dormir, né? Mas estamos lá. É, o Bermangaba é o seguinte, lá, quando ele fala pescar, ele próximo, vai pra fazenda, ele vem pescar, tá? Só pra dizer, tá? No mercado Golfo. É, né? E você que tem seu comércio aí, você que precisa de qualquer coisa de impressão gráfica, panfletos, cartões, qualquer coisa de impressão gráfica, aí ó, fala com a aba gráfica do seu Valdir, impressos, panfletos, convites, envelopes, tudo, 3342-7695, abraço pro seu Valdir, aba gráfica que nem o seu Mangaba fez, também vai fazer. Pode falar. Não, pode falar.
Não, tranquilo. Não, tranquilo. O Sassá Salvador está dizendo aqui terminar. O seguinte, que lá na Celson, o pessoal só toma café cereja. E o senhor Valdir aí também na aba gráfica, isso? 3342-7695, é só café cereja também, viu? E hoje eu fui na barbearia Don King, do meu amigo Anderson. Lá também tem café cereja, viu? E a Londri Bless fez um pedido pro Vagninho, viu? Cadê os pacotes de café cereja? Né? Estão falando muito desse café cereja, mas lá na Londri Bless eu estou esperando chegar os pacotes. Tá bom, Vagninho? Então, lá na barbearia Dom King do Anderson também, fica ali na rua Cajarana, número 113, ali no Jardim Leonor. Então, também lá também tem café cereja, você pode tomar lá e falar com o Anderson lá. Café na boca. 99604-3715, corte de barba, ó. Passei lá, Vanderlei. Tem um talento. Tá filé hoje o negócio. Tá filé. Você tá bonitão, tá muito Vanderlei. Elogioso aqui. Parabéns, cara. Júlio, tá em César, aí, Júlio César dos Santos, diretor Júlio do César. Sindicato Metalúrgico de Londrina. Oh, fera. Fazem um campeonato muito legal, muito competitivo. Sim. E o Júlio é o comandante lá do Sindicato Metalúrgico. O Valdir é o presidente? Valdir é o presidente. E o Júlio participa quase todos os dias do debate esportivo, eu nunca dou moral para ele, fica aguarda bravo. Aguarda aí, Júlio, logo a equipe da Londres Blaze vai estar aí disputando. Aí, mais um grande time, porque o Sindicato Metalúrgico vem crescendo cada dia mais, legal demais. Um abraço, Júlio César. Olha, eu quero agradecer a galera que está aqui conectada conosco, participando, mandando para cá seu recado, escrevendo, interagindo, acima de tudo, vai escrevendo. Cara, essa cesta maravilhosa, ela pode ser sua, final do programa. E olha, tem muito mais, são dois ovos, uma cesta gigante, vamos... temos também aqui uma camisa do Londrina Esporte Clube, mas o show de prêmios na noite dessa sexta-feira só está começando o final de semana para um amigão que se liga no debate esportivo. A respeito do Londrina Esporte Clube, gostaria de falar algo a mais, o Matheus Dias, que a gente tem para falar a respeito desse Tubarão, contratações, muita gente falando, acho que tá legal, ainda falta 30 dias para o início do Campeonato Brasileiro da Série C, no entanto, eu tenho outro tipo de pensamento, eu acho que já devia estar já alinhadinho, principalmente no que diz respeito, SAF. Eu usei até uma expressão essa semana aqui, se você entrega um time para uma SAF, você está vendendo a alma para tal, você entendeu? Quando você tinha uma parceria com o Sérgio Malucelli, poderia romper. E a SAF não dá para romper. Não. Assinou, vai de qualquer jeito, né, Vanderlei? Queria ouvir a opinião dos amigos da bancada. O Londrina está contratando. A questão da SAF, o Paulo Assis falou na última entrevista coletiva, o Paulo Assis, que é o CEO do Londrina, que está tudo dentro do planejado e que essa semana deveria ser assinado. Sexta-feira até agora não aconteceu. O Londrina precisa acertar essa situação quanto antes, porque, que nem o André falou, a partir do momento que você assina uma SAF, aí se vai ser bom ou se é ruim, é uma coisa que só o tempo dirá. Mas, a partir do momento que você assinou uma SAF, quem comprou tem que começar a investir dinheiro. E o Londrina precisa disso, porque o Londrina precisa de dinheiro para contratar, para montar um bom elenco. Está chegando jogadores, que nem chegou o Giancarlo, que veio do Atlético Alagoinhas da Bahia, e agora o Iago Teles, que chegou do Guarani de São Paulo. Então, precisa demais, porque tem jogadores saindo. Foram 5 agora, provavelmente mais 3, que nem eu falei, Nené, Capil e Vitão também devem sair. Inclusive, até respondendo a pergunta, a Mari tinha perguntado se o Londrina dispensou o Neneca. Não é que o Londrina dispensou. Sérgio Malucelli pediu para ter o jogador nas mãos dele. Quer dizer, ele é jogador do Sérgio Malucelli e o Sérgio não quer que ele fique no Londrina. Basicamente é isso. Então, vai acontecer isso com... Neneca vai embora também. Vai embora também. Neneca, Pio e Vitão. Se não treinar hoje, se o Sérgio pediu para não treinar hoje, é porque não... O Sérgio quer eles, não é que o Londrina está dispensando, mas o Sérgio não quer deixar aqui, quer levar para outros clubes. Eu quero mandar um grande abraço aqui para a Clarinha. Clarinha, feliz aniversário, parabéns para você. Você sabe do quanto eu gosto de você e de toda a família. Um abraço para a doutora Paola, para o Rodrigo, que mora em São Paulo e estão aqui em Londrina, para Val, todo mundo lá acompanhando o programa. Muito obrigado, então, pelo carinho da audiência. A Cássia, o Rodrigo e as crianças, né? Estão acompanhando que vieram de Presidente Prudente. Vanderlei, o Elton Carvalho, Luiz Carvalho está dizendo, quem está saindo são os pés de rato da SM Sports. Ó, o Luiz Carvalho. São jogadores que
que serviram e serviram bastante o Londrina. Para sair, vão sair 12 ou 13 jogadores, vão ter que chegar bons jogadores. Está saindo muitos jogadores, então vai ter que chegar bons jogadores. Principalmente se chegar reforço, jogador que chegar para vestir a camisa do Londrina, chegar e vestir para reforçar esse time nosso para fazer uma ótima Série C do brasileiro. E queria mandar um grande abraço a um participante de todos os dias do debate esportivo, que é o Fatos do Paraná, né? Edilson Elias, do jornal Fatos do Paraná. Então, faz parte da família do Edu, né? Faz parte da minha família. O Fatos do Paraná, todas as edições, faz matéria do debate esportivo, faz do Amaril, da turma do debate. Muito legal, Edilson Elias, que faz parte da nossa família. Matheus, você que está inteirado aí na questão Londrina, que tem acompanhado na íntegra, eu estou com algumas pessoas aqui, alguns amigos perguntando. O Malucelli passou que a partir da data de hoje, o Sub-17 já não joga mais na SM? Isso procede? Você tem alguma informação dessa situação? O Amarildo está mais por dentro dessa situação. De verdade, não joga mais nem o 17 nem o 20. Não vai ter mais jogos dentro da SM. No final de semana, já o Londrina tem que devolver. No outro final de semana, tem que devolver o CT. Então, houve um acordo com a Portuguesinha e a partir da quarta-feira que vem, já o Sub-17 Londrina começa a jogar na Vila Santa Terezinha. Também o Sub-20 do Londrina. Pediram para jogar em Cambé também, mas agora começa a jogar na Vila Santa Terezinha, tanto a Portuguesa como o Arapongas e também agora o Londrina. Então já começa então naquela linha de raciocínio que nós já estamos aí discutindo a semana toda no programa, né? A saída do Londrina, então, da SM Sport, né? É. Então já foi dado o pontapé inicial. A minha opinião, exato, nem voltaria. Exato, eu falei, você tinha falado no programa. Falei isso no começo de semana. Se tem um poder de fogo, Edu, não volta. Então, já volta, segue a vida. O Londrina precisa agir. O Londrina precisa tomar uma atitude. Essa que é a grande realidade. Vamos agir, Londrina. Precisamos pegar um caminho aí para não assustar o torcedor. Porque daqui a pouco não vai ter lugar para treinar. Você entendeu? Vai ter o quê? O VGD, o que mais nós temos hoje? VGD, pra nós vamos ter o El. Tem muitos campos. Tem bastante campo. O que tem em Londrina é muitos bons gramados. Tem muitos campos bons para treinar. Né? Então, Londrina tem a UEL, já falou. Aí cabe aquela situação, né, da nossa diretoria do Londrina aparecer, ou da SAF, porque estava previsto, né, para assinar ainda essa semana. Esperamos ainda, né, Matheus? Nós temos amanhã, esperamos aí, estamos na expectativa. Ainda. Então, assim, campos temos muito, temos a FML, temos o UEL, temos muitos campos, mas assim, a nossa diretoria tem que aproximar, tem que ter aquele diálogo para fazer a coisa acontecer, né? Até porque precisa assinar a SAF, porque uma das perguntas que eu fiz pro Paulo Assis, e também já é uma coisa que foi falado lá em dezembro, no final de dezembro, quando falou da parceria com a Esquadra, é que no projeto há a construção de um CT do Londrina Esporte Clube. E o Paulo Assis falou, Londrina vai treinar a partir de agora no VGD, está reformando o gramado do VGD para os jogadores treinar lá, e será durante um ano o treinamento no VGD. A previsão até abril de 2025. E nesse período de um ano, Londrina irá construir um CT. Essa reforma lá no VGD vai ter... É mini jogos, reforma, né? Não, é só para treinar. É mini reforma. É reforma no gramado e uma parte estrutural lá da questão das salas administrativas. Matheus, é mini reforma. O Vanderlei. No primeiro ano, no primeiro programa do ano, o prefeito Marcelo Belinati esteve conosco, né? Num domingo. Tu lembra disso, né, presidente? Lógico, Cabral. Então, Marcelo Belinati, que chegou às 7 horas da noite, 19 horas, e saiu 23 horas daqui do programa. Ele falou que poderia, ou estava trabalhando, uma verba para revitalização. Fosse no café ou no estádio Vitorino Gonçalves Dias. Até que peta isso, hein? Foi recusado. Foi recusado pelo governo do municipal. O governo municipal reprovou essa ajuda que o prefeito queria dar. O Alex, o Londrina vai jogar em Cascavel, esse jogo contra o Corinthians. E aí, você sabe aonde o Cascavel vai fazer a pré-temporada para a Série D do brasileiro? No SM Sports. SM. É legal demais. Olha, a coisa é bem complicada, a coisa é bem... O futebol, né, não é para pequenos, hein, Alex? Não. É isso mesmo. Uma coisa tá amarrada com a outra, querendo ou não. A gente sabe que futebol é meio complicado. Meio que a gente ama, que a gente adora, sempre vai acompanhar, mas é complicado o futebol. Não é para amadores, né? Não é para amadores. Não é para amadores. Isso,
Isso não é para amadores. Muita gente está falando aqui o seguinte, que o problema do Londrina não é campo. São vários, aquilo que o presidente falou. Só que você precisa ter uma estrutura nesse campo. Hoje é meio assim. Quando ele, dessa maneira, vou ler aqui o que um diretor importante do Londrina, 30 anos, 35 trabalhando no Londrina, mandou. Como torcedor, o clube errou em ir para o CT. Sonharam em continuar alugando ou comprar do Sérgio. Porém, isso era apenas sonho. Você ouviu, Vanderlei? O Londrina... O presidente sabe disso. O Londrina, lá em 2011, quando fechou a parceria com o Sérgio Malucelli, parece que achou que seria para sempre, né, o CT da SM Sport para o Londrina utilizar. Porque foram aí 13 anos e o Londrina não se mexeu, não conseguiu. Quer dizer, falaram que tentaram fazer alguma coisa, mas o Londrina não conseguiu comprar um terreno, não conseguiu construir seu próprio CT, achava que nunca iria acabar a parceria com o Sérgio e que iria utilizar o CT da SM Sport para sempre. Isso foi um erro não só do atual presidente, mas de todos os presidentes que passaram. O professor Ariobaldo Fricelli está dizendo aqui, o professor Dedé, não é ajuda, afirma. Era dinheiro de uma dívida do próprio Londrina. É verdade. Aquela dívida de 98. Exato. Bem lembrado. Obrigado, professor Dedé. Agora o Vanderlei, o Edberto Krieger já participou aqui umas 10 vezes. Vou ter que ler a participação dele. Apesar de ser torcedor do Operário de Ponta Grossa, fanático, nós gostamos demais dele, que ele participa todos os dias do debate esportivo. Ele está na Zoropa. Ele está na Zoropa, faz muitos anos na Zoropa. E ele esbanja aqui, ó. Amarildo e companheiros, você acha que 100 milhões da SAF é dinheiro para mandar no futebol, no Londrina? Isso é dinheiro de pinga. Aí ele mora na Zoropa, tem dinheiro, aí ele humilha 100 milhões. 100 milhões é muito dinheiro, só que o Londrina vale muito mais. O Londrina hoje, certamente, teria que ser administrado por pessoas, empresários da cidade de Londrina. A cidade é poderosa. Em uma cidade poderosa como essa, nós precisávamos de grandes empresários administrando o nosso tubarão. E nós temos isso. Vamos esperar aí que o Alex, o mais rápido possível, assuma aí uma função dentro do esporte em Londrina e possa agregar um grupo bem grande. O pai mexeu um pouquinho aí, uniu uns empresários, mas o pai não é tão apaixonado como o filho. Vamos esperar o filho crescer um pouco aí, certamente vai agrupar um grupo grande de pessoas aí, e tem muita gente boa em Londrina, que são apaixonados pelo Londrina. Temos que fazer, tínhamos que ter feito isso, né? No lugar de vender SAF para pessoas de fora, montar uma SAF aqui dentro do Londrina. A SAF que o Curitiba fez são com pessoas que gostam do Curitiba. O Operário de Ponta Grossa é tocado por um grupo de gestores do Curitiba. Então tem muitos lugares que é muito melhor. Aí tem uma pessoa que falou da Agroplay, se a Agroplay foi importante, foi super importante para o Londrina. A coisa mais importante para o Londrina foi a Agroplay. Esse povo que voltou no campo aí, que voltou a torcer, que teve expectativa aí, através desses meninos que fizeram um oba-oba legal, que quando chegaram a falar que eles iam ficar com 20% da SAF ou 30%, que alegria deu no meu coração, que teríamos mais parceiro de Londrina, que é um povo que gosta. Povo novo, que nem o Alex aqui, menino. E menino tem que... Menino apaixonado, tem ideias novas. Sim. Nós precisamos de meninos novos aí, comandando Londrina, comandando essas entidades. Então, é o que nós precisamos. Pessoas da cidade tocando Londrina. Mas esperamos, já que não assumiu pessoas da cidade, que a SAF possa chegar o mais rápido possível, possa dar certo o mais rápido possível. Está muito enrolado para o meu gosto. Está muito disque-disque dos três cantos. Tem o canto da diretoria de Londrina, o canto da SAF, aí tem a SM ainda, que por muito tempo nós vamos ter que conviver com a SM. Tem uma dívida aí perto de mais de quase 18 a 20, mil, a 20 milhões, que vai no dia a dia. Aí já mandou pessoas aqui, o Sérgio tem que dar conta dos 400 mil do transfer. Ah, tem muita dívida aí para se dar conta, para prestar conta. A diretoria tem que prestar conta. A nova SAF chegando, já gastou muito dinheiro, tem que prestar conta. Marildo, mas essas dívidas do Sérgio aí, o Londrina não pegou elas para ele? Lá quando assinou o contrato para ele sair, para ele deixar o Londrina? O Londrina não pegou essas dívidas? Essas dívidas do Sérgio,
E o Londrina assumiu 12 milhões. E fizeram as contas lá e acharam 12 milhões. Os 12, o Londrina é obrigado, a nesse acordo, a pagar. Mas vai aparecer mais. Mas o Sérgio está aí, o CT do Sérgio está aí. Quem fez a parceria com o Sérgio deve ter garantia do CT. Tem alguma garantia. Então, quem faz negócio, igual a SAF que está chegando aí. Espero que não seja um cara que não tem garantia nenhuma. O cara vai assumir o nosso Tubarão. Sem nenhum real, não vai pagar nada. E vai sem nenhuma garantia de investimento. Eu acho que eu teria que ter investido bastante dinheiro no Londrina. Mas, ó, tudo isso é sequência. Os diretores do Londrina, eles devem saber o que estão fazendo, né? Estão passando o nosso Tubarão para um empresário, um grupo de fora, uma empresa de fora. Eu acho que essa empresa deve ter apresentado bastante garantias para assumir o Tubarão. Deixa eu mandar aqui um abraço, um pessoal que manda aqui no meu particular, Rony Cantor. Rony é cantor, compositor. Rony, eu quero ver você cantando essa letra aqui no debate. Esse cara tem uma música maravilhosa a respeito do Londrina Esporte Clube. Quero mandar um grande abraço também aqui para o Eduardo. Aliás, uma sequência de Eduardos. O Eduardo, que é um grande torcedor do Tubarão. O Eduardo Henrique foi presidente da Mora ali no Antares. Grande abraço para você. Fez um grande trabalho. Conheço o Eduardo lá. É o Ike, grande amigo. Rafael Murientes, com quem eu falei hoje no final do dia. Está morando em São Paulo, né? Está brilhando nossa vida. Grande Morica, tá deitando no contrato, hein? O Cacau. O Cacau é o Ney. Joga lá no Iate, jogou no Campo Mourão. Lá em Campo Mourão, no Esporte Campo Mourão, né? Tá seguindo o programa também. Cacau jogava e joga muito ainda. Cacau foi jogador do Amarildo. Foi jogador. José Carlos Balieri. Deixa eu ver aqui mais quem tá mandando aqui. O Jarbas. Jarbas do Yacht Club. Metido a cantor. E jogou Metido muito. Metido a cantor. É assim, não, ali é o trio, os irmãos, né? Ted do Berrante, que vai vir tocar aqui no programa O Hino do Corinthians do Berrante. Aguinaldo Carvalho, Luiz Andrade tá ligado no programa também. Muito obrigado pelo carinho da subaudiência. E tinha o Elton Carvalho. Flamandeco manda um abraço, tá lá em Rolândia ligado. E o Eduardo Denite. Está assistindo o programa também. Grande Eduardo. Grande Eduardo, eu tive o prazer de conversar demoradamente com ele nos últimos dias. E o Mauro Manaim está mandando uma pergunta aqui. O Alex Vitor Júnior, que é empresário de jogadores, teria de repente algum jogador para servir o Londrina Esporte Clube? Claro, mas daí vai depender do pessoal do Londrina, né? A posição que precisa, né? É, a gente pode tentar ver. Acho que é lateral esquerda, uma posição com bastante demanda agora, né? A própria zaga, eu acho que é um lugar que... A zaga deve mudar quase tudo. Então, eu acho que, claro, né? Isso, se o pessoal do Londrina gostar dos nomes, a gente pode tentar trabalhar, sim, com certeza. Eu teria muita vontade em ter o Alex como diretor do Londrina. Nós temos que ter essa molecada comandando o Tubarão. Tem muitos meninos na cidade aí que podem fazer parte. Pensamentos novos. O cara fica atrás de Amarildo Vieira. O cara é velho, barrigudo, não aguenta muito tempo e vocês querem dar pressão no Amarildo Vieira. Tem que dar pressão no menino desse. Menino novo, que tem uma família sangue boa novo por trás, sangue novo, sangue na veia. Não Amarildo Vieira, que já a barrigudo, velho, que não tem condição de ter mais pressão em cima dele, não. Não é isso, Vanderlei? Esse é meu presidente. Pois não, esse cara Alex é uma entidade na cidade de Londrina. Amarildo é uma reserva do nosso futebol, né? Amarildo, se ele fosse presidente do Londrina... Libertadores no outro ano. Era fácil. Série A. Amarildo não tem dinheiro. E Amarildo não tem dando saúde, mas não. Tem que ter muita saúde para mexer com o futebol. Busca força na mas, presidente, juventude. É uma coisa que não é puxando a sardinha pro seu lado, mas uma situação, você tem credibilidade. Você tem, além de credibilidade... Vamos falar do Londrina! Além de credibilidade, você tem uma coisa que você vende no dia a dia, você tem um clima amistoso com todo mundo, você conversa, você tem um diálogo. Então, essa é a diferença. A nossa diretoria hoje não tem. Eu vou ter que mudar o assunto, ó. Um dos maiores doutores da educação física do mundo. Se eu falo isso pro senhor, você fala, para de puxar meu saco, Vanderlei. Só fala pro Neizão aí, ó. Um dos maiores doutor. Ó, o pessoal que veio de fora da SAF está trazendo um monte de funcionários para trabalhar no Londrina. Vários treinadores, vários preparadores físicos, vários massagistas e assim vai. Muitos profissionais. A maior cidade, uma das maiores do país, que tem profissionais, que se forma, Unopar, UEL é sensacional, Unifil,
Cês, olha, o que tem de faculdade em Londrina são muitas. Não precisa trazer o pessoal de longe, de fora. Os melhores estão aqui. Os nossos estão saindo para arrebentar fora do país. E aí, está aqui participando D'Artagnan Pinto Guedes. Esse é um doutor no mundo da educação física. Esse é um exemplo. Esse é um dos maiores profissionais participando do programa. Que tem muito orgulho em ver o aluno dele, o Amarildo Vieira, vivendo esse momento legal. Olha, D'Artagnan, eu sou seu fã. Você é sensacional. Parabéns por tudo que você fez pela cidade de Londrina e pelo nosso Brasil, viu, meu querido? Um grande abraço. Tem aqui uma mensagem do Sassá Salvador, até para a gente alinhar a sequência do programa. Fala para o Mamarildo que Edberto mora nos Estados Unidos e não na Europa. Eu falei Zoropa. Zoropa. Eu falei Zoropa, Zoropa é Estados sim. Unidos e Europa. Zoropa. É bem isso, Vanderlei. Ah, presidente falou. O Alex, foi. Alex, o que, que é quem mora nos Estados Unidos e mora na Europa? Não é Zoropa? É claro. Pelo menos fui ensinado assim. Pelo menos fui ensinado assim. O Alex confirmou. Tá fechado o rolê. Bom, meus amigos, quero lembrar essa cesta aqui maravilhosa. Consegue pegá-la aqui, ô Neizão? Fazendo um favor. Se for agora. Porque eu não consigo girar o corpo aqui, ó. Olha aí, ó, que cesta maravilhosa. Olha aqui, pois tá difícil, pai. Olha aqui, ó. Tá difícil, André? Tá difícil. Olha aqui, ó. Cesta aqui maravilhosa pro sorteio no final do programa pra você. Vai participando. Isso é um. Eu queria, rapaz, pra ser sincero, se tivesse. Eu queria sortear um ovo desse aqui de Páscoa pro nosso telespectador vir buscar agora ao vivo. Eu tô bem interessado em fazer isso, hein? O problema é que se ele tá não em. Fala outra... não que vai chegar o Toninho Barrichello. Não, tá. Vai chegar o Toninho Barrichello aqui correndo. E ele é Barrichello, meu filho, é parente lá do nosso Barrichello. Chega correndo aqui. Vamos dar um sorteio de um ovo desse aqui da Páscoa? Vai chegar pro programa de segunda. Vai chegar mais gente correndo aí, vai chegar muita gente. Deixa não, não é, não, presidente, aqui não fazer o sorteio, escolher alguém aqui. Sortear, escolher alguém, escolher alguém aí que tá na lista aí, ó. Dos nossos internautas, você terá que vir buscar antes de terminar o programa, que senão você vai perder. Então a gente vai fazer sorteio agora nesse instante com 25 minutos para terminar o programa. Quem ganhou? Quem ganhou? Fala aí, presidente. Roseli Guelfi. Roseli Guelfi. A cantora Roseli Guelfi. Roseli, você tem 25 minutos para vir buscar aqui. Para participar ao vivo conosco aqui, ó. Passa sebo nas canelas. Dá tempo, Roseli. Chega aqui e vai cantar uma modinha. Vai cantar música. Escreve aí se você consegue vir, Roseli. Caso o cartão esteja daquele jeito... O presidente resolve esse problema, tá? Olha, até engasgou, né? O presidente até engasgou aqui agora. Deixa eu falar. Eu ia fazer uma pergunta. Pode perguntar. Alex Vitor Júnior, você esteve em Manaus recentemente. Me fala lá o futebol. Como tá por lá, rapaz? Você ficou lá uns dias lá? Você tem jogador por lá? Estamos com alguns meninos do Amazonas. E posso falar lá? Eu fico triste, porque é uma pena. Com todo respeito ao Amazonas, claro, um grande time, está sendo construído, mas a gente tem uma cidade, uma estrutura tão boa aqui no Londrina e lá, ainda querendo ou não, um time novo e tem uma estrutura que ainda não é de um time de Série B, sabe? Mas eles estão montando um negócio, um projeto muito legal. Eu acho que daqui a alguns anos o Amazonas vai ser... Inclusive eliminou o Maringá agora, né? Na Copa do Brasil. Muito bom. E eu acho que daqui a um tempo ele vai ser um dos grandes... Os grandes times no futebol. E uma coisa que às vezes que a gente acaba menosprezando é o Campeonato Paranaense. A gente pega lá o Campeonato Manauara, o Campeonato do Amazonas, é um campeonato bem fraco. Bem fraco mesmo. E aqui o Paranaense, a gente está com o Operário, que está super bem. O Curitiba, o Atlético, não precisa nem falar. Cascavel, com um projeto legal. Maringá também. Maringá, um projeto bacana. Então, eu acho que o futebol paranaense está num caminho muito bom. Espero que o Londrina volte agora, né? E nós vamos para a Série A. Nós temos que ir para a Série A, o Londrina. Esse é meu sonho. Como você gosta de chamar? Também. Olha, como você gosta de falar, Alex? Pois é, esse é o nosso sonho, doutor. Eu ouvi o Alex falando aqui uma coisa que pouca gente fala. Nossa, eu sou bem bairrista. Eu valorizo eu o também. Futebol paranaense. Nós temos aqui os times do futebol paranaense hoje, o nível é outro nível. Os caras vai ganhar. Não vai ganhar fácil, não. O Atlético Paranaense ganhou fácil só do Londrina, que o Londrina bobeou e vacilou. Não ganhou fácil do PSC, que foi o último. Não ganhou fácil do Galo Maringá. Não ganhou fácil de ninguém. Então, hoje, tá difícil. O Curitiba tropeçou vários jogos. Então, olha, nós temos hoje a estrutura do Operário de Ponta Grossa
paga bem, tem uma estrutura legal. O Maringá está com uma estrutura muito legal, o Maringá. Okay. O Cascavel, que estrutura tem um Cascavel? O Cascavel, inclusive, ó, vai vir passar aqui, vai fazer a pré-temporada em Londrina, o Cascavel. Nós temos aí o Azures, que seria um time pequeno hoje no Paraná. Projeto muito bom do Azures. Mas uma baita estrutura, então nós temos vários. Ó, nós falamos alguns, mas olha, o PSTC mesmo, que caiu de novo para a segunda divisão, a estrutura... Quantos jogadores do PSTC jogou na seleção brasileira e joga ainda? Isso assusta, presidente, porque esse Paranavaí aí com o Gustavo Lima. É, vem aí um Paranavaí, já o Vermelhinho. É um novo Paranavaí. É um novo Paranavaí. Ah, o Gustavo Lima não é do futebol, ele é do mundo da música, mas se você notar que esse lado aí do agro, música e futebol se aproximaram muito. E quando se fala de Gustavo Lima, a conversa é outra no campo financeiro. Ele tem a PT, ser amigo do Canhão, eu quero ver o cara ser amigo do Canhão aqui. Ser amigo do Gustavo Lima e do Neymar é fácil. E do Neizão. Agora, ser amigo do Canhão que é complicado, viu, seu Matheus Dias? É, não é fácil, mas eu sou seu amigo, Vander. Muito obrigado. Mas realmente, Paranavaí vai vir com uma estrutura diferente. O Gustavo Lima comprou a SAF do Paranavaí e ele, colocando pessoas boas para trabalhar, que eu tenho certeza que isso vai acontecer, esse Paranavaí pode crescer muito. É o que eu tô doido para sortear um ovo, porque o presidente não quer. O primeiro internauta passar aqui. A passar Roseli Guelph já ligou, já mandou um recado aqui que ela não vai poder ir no programa hoje, vir buscar o ovo de Páscoa. Eu vou dar mandou aqui, um recado para você aqui já, Roseli Guelph. Então, vou fazer o seguinte aqui, sem tumulto. O primeiro internauta aqui, pode, presidente, ou não? Vai dar mais gente, vai vir gente aí, vai tumultuar. Tem muita gente falando que quer aqui, que ela não sorteou, ela não pode, mas eu posso. Tem muita gente falando isso. Ah, é? Então escolhe um, Matheus. Eu vou dar 15 minutos para essa pessoa desses aí que estão falando. Escolhe um para vir aqui. Eu quero. Vamos fazer diferente. Não, eu quero entrevistar um internauta aqui, entendeu? Mas vai lá, Ney. Nós poderíamos passar um número de celular aqui e uma criança... A primeira criança que gravar um vídeo para você... Ótimo, perfeito. E mandar aqui... Na sua casa. Nós vamos entregar lá na casa dessa criança. Duas pode crianças, as duas primeiras crianças. As duas primeiras crianças que muito mandaram bem, um vídeo Neizão, aqui. Pensou muito bem. E aí nós vamos entregar lá para essa criança. As duas primeiras crianças que gravaram um vídeo, mandar para cá... Telefone. O telefone que vai mandar o vídeo. Pode, eu vou passar agora. O telefone é o 43-99987-1841. 43-99987-1841. As primeiras duas crianças que mandar o vídeo aqui agora, nós vamos colocar no ar e vamos entregar pessoalmente esses ovos de Páscoa. Perfeito? Segue o jogo. Segue amigo. O jogo. Vamos lá, então, para mudar o tema. Londrina fechou, né? Então vamos falar de seleção brasileira antes. Robinho e Daniel Alves. Pai do Neymar arrumou o dinheiro mesmo lá, o Edu, para tirar o Dani lá ou não? Acho que passou, né? Ele já deu uma declaração, né, que ele não tem mais... Nada a ver com isso aí, era uma outra situação, e que era para tirar o nome dele. Roberto Mangaba, hoje o Robinho foi preso e o Daniel está com todo esse problema. Que a justiça seja feita. Se eles erraram mesmo, como está mostrando aí que erraram, tem que ser punido, né? Tem que ser feito, porque não é só porque é um jogador de grande nome que não vai pagar. Porque se uma pessoa, às vezes, que fez um erro aí, é um crime grave, né? Tem que pagar, porque errou, né? Então a justiça tem que ser feita, né? Valeu, Roberto Mangaba. Olha aqui, o primeiro internauta que mandar um vídeo aqui, o Ney falou criança, né, Ney? Exatamente, criança. Vai ganhar um ovo de Páscoa, os dois primeiros, tá? Manda aí. É, a sua opinião, Ney, sobre o tema. Wanderlei, antes do tema é o seguinte. Já tem? Já está começando a aparecer aqui, mas por enquanto não foi criança, hein? Precisamos criança. Tem que ser criança. Tem que ser criança. No 43-99987-1841. Agora sobre esse tema, Wanderlei. É uma situação muito delicada, né? Errou. Temos que pagar, né? Temos que pagar. Independente se é o Daniel Alves, o Robinho, e se eles têm um laço entre eles, é muito difícil. Isso aí não vai chegar para nós aqui nunca, se vai ter Neymar ajudando, ou se vai ter um outro jogador ajudando. Então isso aí não vai chegar para nós nunca, vai chegar nos bastidores somente aquela resenha pela metade, né? Mas não chega tudo num contexto geral, né? Isso é muito difícil. Mas infelizmente
A justiça já fez o papel dela e os dois estão pagando, né? E você, Alex, o que você pensa a respeito disso? A pessoa errou, tem que ser condenada, tem que pagar pelo que fez, né? Não tem, acho que, muita discussão sobre isso. Então, espero que a justiça seja feita e eles realmente paguem aí pelo que eles fizeram, né? E você, Matheus? É isso, né, Boneco? Não tem muito o que falar, porque já é um assunto que não é de hoje, que tinha a possível condenação contra os dois. O Daniel foi preso lá na Espanha, não conseguiu pagar a fiança, então continua mais esse final de semana, pelo menos, detido. E agora o Robinho ontem, né? Por uma coisa que aconteceu lá na Itália, já faz... não foi agora, né? Já faz algum tempo. E agora a justiça brasileira fazendo isso, porque a justiça italiana pediu. Tem que pagar, se tem provas de que eles realmente estiveram envolvidos nos casos, eles têm que pagar sim. E aí a opinião do presidente a respeito do tema, e a gente vai entrar em seleção brasileira para o arremate do programa. Olha, Vanderlei, a pessoa tem que assumir as responsabilidades, né? Se você cometeu um ato e você cometeu um crime, você tem que pagar. E com nome, sem nome, pobre, rico, milionário, quem for, tem que pagar a pena. Se você foi julgado, foi condenado, e você tem que pagar. Então é por aí, Vanderlei. Bacana, meus amigos. Vanderlei, eu queria mandar um grande abraço. Deve. Para vários aqui. Bom, é até difícil. Essa semana eu recebi uma ligação de um amigo, e ele dizendo que não ia participar mais do programa, que parece que eu estou brigado com ele, que eu não leio as mensagens dele. Amarildo, eu gosto tanto de você e parece que você não está gostando de mim mais. Como é que eu vou ler tanta mensagem? Se tem 500, 600, 700, chegou a dar 2 mil mensagens em alguns programas, né? Eu tenho um carinho enorme por todos, mas tem vezes... Olha, hoje eu li aqui 30 mensagens. Então não tem jeito. Ah, mas faz 2 semanas que você não lê a minha mensagem. Olha, me desculpe aí quem não lê a mensagem, que não tem como. E eu tenho um carinho por todos e quero cada dia mais aumentar a audiência. E nós estamos aumentando. Está aqui, quero mandar um grande abraço lá para o Zé Lanche, que está participando do programa, Vanderlei. Mandou um grande abraço a todos, né? O Zé, está aqui também o Sassá, chegando aí, Amarildo. Ah, o Sassá está querendo vir buscar. O Sassá não vale, né, Vanderlei? Sassá tá de brincadeira, hein, pai? Só tô de brincadeira. Queria mandar um abraço também pro nosso eterno capitão, que foi aniversariante ontem, nosso querido Germano. Ué, aniversário do Germano. Aniversário do Germano. Rapaz. Meu amigo, então, um abração pra ele, pra toda a família aí. E hoje é aniversário do Dagoberto, então... Aniversário e se o Alex... do Peu também, que é jogador de Londrina. E se o Alex mandou pro Germano, no mesmo dia, o nosso querido Zé Antônio, lateral esquerdo, que é mais velho, também fez aniversário. Zé Antônio deu muitas alegrias. Zé Antônio está lá em Cascavel. E lá em Cascavel ele acompanha o programa. E também aqui o Zé, ali na Vila Recreio, é cunhado do Zé Antônio, lateral esquerdo. E um grande abraço, Germano, Zé Antônio. Quem fez ontem, você falou? Hoje, aniversário do Dagoberto, que fez gols aqui. Foi artilheiro da Série B 2018. Gol. E também gol do Peu. Também é aniversário do Peu hoje. Ó, pela curta passagem, o Dagoberto foi o maior que passou pelo Londrina. Em um ano, o que esse Dagoberto fez aqui foi sensacional. Né, pecado que ele tinha não ter subido, né? Uma pena, um pecado. E não gastou tanto, não, hein? Faltou pouquinha coisa e o time era bom demais e jogava com alegria. Eu também quero, antes de entrar na seleção brasileira aí, tá? Mandar aqui um abraço especial ao Ronaldo, que é meu sócio na Londri Bless, está curtindo aí o programa, assistindo junto com a gente, o Cassinho, que está lá trabalhando conosco, dando uma força lá para a gente também, e a todos os colaboradores da Londri Bless ali, tá certo? E aos nossos telespectadores, ao pessoal do Amigos da Bola, todo mundo aí curtindo o programa aí, tá? Todo mundo contigo, viu? Na próximo final de ano, viu, Vandeco? Muito breve aí, pessoal do Amigos da Bola. Amigos manda um da alô. Bola. Pra galera ali. E um beijo especial, né? Pra dona Milena. Tá lá obrigado, também. Obrigado. Tá bom? Aproveitando que você tá mandando um abraço. Estão pedindo aqui pra repetir o número do telefone aí, vários. O Jorge tá mandando um abraço aqui. Vou dizer pra você: tem um pessoal aqui do Iapar, no grupo do Peixe. Aquele pessoalzinho tá tudo mandando um abraço pra você. E dizendo assim: o homem é fera, hein? Pois é. Nós temos a primeira criança não, já, Edu. Só um minutinho. Eu vou antes de falar uma vez aqui. Antes de falar qualquer número, coisa, eu comentei com ele hoje, sim, do Iapar, não? Principalmente do Titi.
o pai do Jadson, né? Titi. Uma perca lamentável. O Titi fazia parte do time. Tô do devendo, Iabar. Viu? Tô devendo, né? Todo sábado de manhã, o bate-bola lá, a galera toda lá, e festa, e bate-papo, e o futebol, né? Todo sábado de manhã, enfim. É diferenciado, né? É, lá é diferenciado. Aquela eu galera prometo que vou desfilar o meu talento lá. Coisa linda. Ó, aproveitando, Vanderlei, eu vou deixar mais uma vez ali, ó, porque até agora só chegou um vídeo de uma criança aqui. No número 43 99987 1841. Mas adulto tem mandando os vários, hein? Sassá, dá uma segurada, meu irmão. Rodrigo Kitaiski aí, ó lá, ligando pra esposa pedir pra fazer o vídeo do filho. Pode mandar aqui que vai. E se for do Edu, que já leva já também, né? Né? Já só manda o vídeo, depois me soltar aqui no. Lembrando aí, com Amigos da Bola, tá liderança no sábado no IAT, liderança aí em busca da liderança aos domingos no Sênior, liderança no 42 junto com o time do Ivan, estamos aí em busca, liderança na terça-feira no Cinquentinha também, um abraço lá pro Porcina, pro Manuel, enfim, pra galera toda, você sabe que eu tenho um irmão que é radialista, né, também, o Edi, Maringá FM, mais de 30 anos da Maringá FM. Hoje ele está cerimonial, enfim, tudo do Maringá, desse novo Maringá, ele está lá à frente. Família da comunicação, né? Família, faltou o Leandro Cruz, né? O Leandro Cruz. Que é da comunicação também. Torcedor, esse sim pode se dizer fanático pelo nosso Tubarão, não? Esse chora. Cara, sobre a seleção brasileira, eu estou na maior torcida para a coisa acontecer, né? Entramos no tema da seleção, o Eduardo começou falando. Fala, Alex Vitor Júnior. Então, nós estamos com eu vi uma escalação, uma prévia, né? Uma prévia desse Brasil. Eu gostei bastante, para falar a verdade. Eu vi um pessoal criticando, mas se tivesse chamado a mesma turma de sempre a criticar, então... Eu tenho uma prévia aqui, se você quiser, só para... Claro, claro, fala aí pra gente. Prova seleção que vai a campo amanhã. Bento no gol, bem do Atlético Paranaense. Danilo, lateral direito. Dupla de zaga, Fabrício, Bruno e Beraldo. E na esquerda, o Wendel do Porto. Aquele mesmo Wendel que foi revelado aqui no Londrina. Meio campo, Bruno Guimarães, João Gomes e Lucas Paquetá. E o ataque, Vinícius Júnior, Rodrigo e Rafinha. É uma boa seleção, né? Eu acho sim, é um time que também tem uma identidade, né, com o torcedor brasileiro. Sim. A gente viu nesses últimos anos aí muita gente. Nada contra também, né, a carreira que o jogador toma, escolha do técnico, mas que a gente vê o Beraldo, que acabou de sair de São Paulo, João Gomes, Paquetá. Então acho que é uma seleção bem boa, bem competitiva. Não é a melhor geração do Brasil, acho que isso é evidente, isso é claro. Mas acho que é uma seleção competitiva, sim. E como eu vi falando que a Inglaterra é muito melhor que o Brasil, eu discordo, pra falar a verdade. Eu acho que se a gente colocar no cara a cara, acho que a Inglaterra até pode ter uma superioridade, mas também não é lá essas coisas também. Eu concordo com você, sempre falam que essa geração da Inglaterra é a melhor de todas. Isso eu ouço desde quando eu me entendi por gente. Desde lá, do Beckham pra cá, todo ano é a melhor seleção inglesa e nunca ganham nada. Então, tem Phil Foden, tem outros jogadores lá que são bons? Tem, mas o Brasil também tem jogadores bons. Quer ou não queira, o Vinícius Júnior é o melhor jogador dessa seleção brasileira hoje. A gente tem hoje. Uma ideia dessa seleção da Britânica? Seleção eu não tenho fácil aqui, Vandeco, eu não peguei, mas posso procurar aqui. De cabeça, posso tentar aqui? A seleção manda da Inglaterra? Acho que vai ser o Pickford, Trent Alexander, o Trent, titular. Do lateral direito do Liverpool. O Maguire e o Joe Gomes. Na esquerda, o Luke Shaw. Daí o Rice, né, que é do Arsenal. Rice, junto com aquele Cole Palmer, que é do Chelsea. Na frente, o Saka, o Maddison. E o Phil Foden. E o Harry Kane na referência. Harry Kane machucou, na verdade, né? Mas ele disse que pode ser que ele jogue amanhã, viu? Pode ser que entre o Rashford também, né? Do Manchester United. O Rashford do Manchester. Pra mim, no cara a cara da Brasil, né? Não sei você. Cara a crachá. E aí? Rapaziada da Premier League, né? Futebol em alta velocidade, né? Mas esses jogadores do Brasileiro aí, se tirar o Bento goleiro e o Fabrício Bruno, que joga no Flamengo, restante de tudo joga na Europa, muitos confrontam os jogadores que da Inglaterra que estarão na seleção inglesa. Então não tem problema, né? Eu acho que enquanto a isso, estilo de jogo, a seleção brasileira sabe o que vai enfrentar. Aí você tem o Bruno Guimarães, o João Gomes, o Paquetá, são destaques lá nos clubes deles. Então, e todos jogando na Premier League, sim, né? Exatamente. Fala aí, pois não. Gabo, com você, pai. Pode...
Assim, sobre a seleção. A Roseli Guelph, Vanderlei. A Roseli Guelph vira aqui, ela não pôde, mas falou, gostou do comentário do Alex. A Roseli Guelph falou: olha, gostei dos comentários. Eu só gostei demais, porque se pedem para mim escalar a seleção inglesa, eu ia xingar o Vanderlei. E o Alex deu um show. E eu, para mim falar a escalação do Brasil, é simples. Vou errar algumas letras. Agora, da inglesa, eu vou chutar o balde. Inventei uns nomes. Ah, você inventou os nomes? Você falou difícil? Você me enganou, então, Alex? Não, tô brincando. Não, mas tá tudo certo. Vamos lá pro sorteio, então, presidente? Vamos nessa, Vanderlei. Vamos sorteio aí para fechar hoje o debate esportivo de sexta-feira. O detalhe é o seguinte, meus amigos. Um programa diferente. Daqui para frente o debate esportivo, o couro vai comer na sexta-feira, viu? Edu, vamos andar pela cidade. Em estabelecimentos, enfim, onde vai ver. Por exemplo, o Eduardo, por exemplo, tem interesse em fazer um debate esportivo dentro do Yacht Clube, nossa equipe estará lá. E, aliás, eu estou jogando a bola por presidente, eu não tenho essa... Eu posso ser o elo. Mas não há definição no momento. Os campeonatos estão participando aí, que vai para a cabeça que você está participando, daqui a pouco o debate pode até transmitir. Por que não, né, presidente? Vai transmitir as finais da Copa Codesc, vai transmitir as finais da Copa Amizade, vai transmitir... Ah, tem muitos jogos, muitas Copas, Metalúrgico, Sindicato Metalúrgico, são várias competições aí que nós vamos transmitir. Eu não sei se o Amarildo já teve algum contato com o pessoal do Yacht Clube. Tiveram aqui no programa, inclusive. Tá. Só que aí ficaram de transmitir depois... Diretor de esportes, o próprio Castilho... Tá, então, eu acho isso uma ideia absurda, maravilhosa. Muita gente boa de bola, muito craque da cidade de Londrina e muitos ex-jogadores atuando. A maioria ali, ex-jogador do Tubarão. Atuando ali, exatamente, né? Então, uma transmissão, uma negociação de alguma forma com. Começa pelo Germano, fala do Alemão, não, fala ali, do Edilson. Silvinho, vai embora. Cassiano. É muita gente, né? Cassiano, tem muita, é muita gente. Muita gente. Fala aí, Alex Júnior. Já adição na próxima temporada. O presidente, você sabe que minha escalação foi tão boa que eu só esqueci do melhor jogador deles, que é o Léo do Real. Aí, ó, foi só elogiar a dona Roseli, tá vendo? Eu nem vi tanto nome esquisito, tanto nome estranho, que eu nem prestei atenção. Destroncou o cérebro. Ah, eu nem comecei, nem quis ouvir. O Bellingham do Real Madrid. A hora que o Alex falou que ia escalar a Inglaterra, eu virei até de lado. Falei, não quero nem ouvir, eu quero saber da seleção brasileira. Quem tiver do outro lado, nós temos que bater. É isso Vamos mesmo. Lá então para os prêmios, presidente. O ovo de Páscoa, Vanderlei. Quem ganhou? Roberto Silva. Roberto Silva ganhou um ovo de Páscoa. O kit de pão de... Segura aí, presidente. O ovo de Páscoa está vindo duas crianças aqui que nós vamos soltar já. Segura Vocês vão arrumar o terceiro ovo de Páscoa. Arrumar o Roberto ganhou. Vocês então se virem. Aí que nós vamos arrumar para ele. Vocês se virem, vocês arrumam mais um ovo de Páscoa. Já conseguiu. A Londres Blaz vai dar esse ovo de Páscoa. Pronto. Roberto da Silva. Vai retirar na Londres Blaz. Lá na Londres Blaz, Avenida Lúcia Helena Gonçalves Viana, 908. Já falou. O kit de pão de alho Veradelli, Daimão Volney. Volney Daimão. O porção... Lá da Ponte Leste, porção mais coca. É sensacional lá o espaço do nosso querido Tigrinho. Cassianinho. Aê. Cassiano Takase. E amigo do Tigrinho, eu acho. Sim. E ele está voltando, né, presidente? Ele está voltando, tá? Tigrinho, acabou a suspensão do Tigrinho no debate esportivo. Sexta-feira que vem, na outra sexta, a volta do Clodoaldo Pereira, a volta do Tigrinho, do polêmico. Mas o Tigrinho veio aqui algumas vezes e deu polêmica. Mas teve um dia que ele exagerou. E aqui no debate não pode exagerar. Você não pode maltratar as pessoas. Daí ganhou suspensão. Aqui só abençoa as pessoas. O senhor deu uma suspensão de quantos meses para ele? Aí pegou uns 3 meses de suspensão. Cassiano foi ganhador aí ou Cassinho? Cassinho Takase. Mas é largo esse homem. Cassinho Takase. Ele ganhou o quê, presidente? Porção lá do Ponte Leste. Acho que o Tigrinho conhece todos os jogadores, então deve ser amigo do Tigrinho, Cassiano. Cassinho, vai levar toda a equipe da Totibles aí, parceiro. E aí. O que for convida nosso, vamos lá, né, Neizão? Vamos lá. Roberto Mangaba também. A torre de chope, eu não sei o que é torre de chope, porque eu não tomo chope. O cara com mais de 400 pessoas aí ganhou isso aí? É, tem um monte de gente que ganhou, né? A torre de chope é uma torre de chope combo. Exatamente. Lá do Bahamas? Bahamas me falaram que é bom, hein?
É coisa linda, o chope mais gelado de Londrina, né, Vandeco? Tem a menor dúvida, porção espetacular, nosso Neizão lá, com o Binho, com o nosso Moreninho, toda a tropa de elite. Quem ganhou? Luiz Carvalho. Luiz Carvalho ganhou a torre de chope do Combo, lá do Bahamas Choperia. O alinhamento e balanceamento da Apecar, lá na São João do Ney. Legal demais, o Ney é um grande profissional e compra na Avimar Autopeças. Tá aqui o Wellington Roger. O Wellington Roger ganhou alinhamento, balanceamento. Olha o frango assado lá do Mangaba. Esse é conhecido. Assado esse Mangaba, é bom. Onde? Claro, que na rua Mangaba. Rua Mangaba, 532. Telefone para pedido, Robertinho? Lá é o... Pode pedir lá no 3336-4067. Aí, que beleza. Vai lá, presidente. Entrega em toda a cidade? Entrega na cidade inteira. Eu. Amanhã cidade... já tem marmita. Olha aqui, olha o nome. Ninguém importante. Delinks. Delinks é da Vila Recreio. Já ganhou alguns prêmios aqui. É uma menina linda, maravilhosa, que tem uma linda família da Vila Recreio. Ninguém importante. Delinks ganhou um frango assado lá do Mangaba. A cesta de Páscoa do Canhão. Olha aqui, cesta, meus amigos, ó. Bonita, hein, meu? Bonita. Dona Remy, muito obrigado. O pessoal do Mufato, muito obrigado. Tá Vanderlei aqui, Coelhinho da Páscoa, é isso? É. E sabe quem ganhou? Ah. Matheus Dias. Vai ganhar. Ganhou. Não, ganhei. Ganhou a chance de entregar para... Luísa Beth Gouveia. Ô, grande dona Luísa. Ô, Luísa, parabéns. É, Matheus ganhou Luísa. A chance de entregar para Luísa Beth Gouveia. Luísa é gente boa demais. E olha, parabéns. A mãe do Matheus estava participando do programa, dona Margarida. Dona Margarida ganhou também? Não, não ganhou, dona Margarida. A dona Margarida. Quem ganhou foi Luísa Beth Gouveia, a cesta de Páscoa do Canhão. Muito bem, tem a camisa do Londrina, né, presidente? A camisa do Londrina. Osvaldo da Costa ganhou a camisa do Londrina, Matheus Dias. Osvaldo da Costa. Ponte Pretano e Londrinense. Fechou a premiação? Não, você não fechou ainda, não. Você conhece o Osvaldo da Costa? Ô, meu amigo. É mesmo? Osvaldo da Costa, torcedor da Ponte Preta e também do Londrina. Legal demais. Parabéns, né, Vanderlei? E o vídeo? Udu, vamos soltar os dois vídeos aí, das duas crianças que ganhou o ovo de Páscoa. Nós vamos entregar pessoalmente esses ovos de Páscoa, tá, Vanderlei? Põe no ar. Coloca no ar pra nós. Oi, gente. O meu nome é Rafael e eu quero ganhar ovo de Páscoa. Então... Oi, gente. O meu nome é Rafael e eu quero ganhar ovo de Páscoa. Rafael Henrique, filho da Lê Santos. Esse é o Rafael Henrique, filho da nossa queridíssima Lê Santos, Amarelo. Parabéns, hein? Sobrinho do Wellington Santos, sobrinho do Cícero Santos, uma família linda, maravilhosa e uma família abençoada que participa todos os dias. Manda lá. Ovo. De. Páscoa. Eu quero. Show de bola, coisa cara, linda, espetacular, esse ganhou. Esse aí é o filho da Bruna Apolinário. Bruna Apolinário é o queridíssimo Cauã Felipe. Cauã Felipe. Maravilha, maravilha. Vamos lá então, encerramento do nosso vídeo. Parabéns a todos. Tem a camisa de Londrina, saiu, né, presidente? Saiu todos. Já foram todos os prêmios, né? Todos os prêmios, mais de 12 prêmios, Vanderlei Rodrigues. Quer dar mais prêmio? Você virou Papai Noel, rapaz? Não, rapaz. Ô, Eduardo, muito obrigado, hein, Eduardo, sua presença conosco aqui. Honrado com a sua presença na bancada, rapaz. E quero desejar a você muitas felicidades, um ano, uma sequência de um ano maravilhoso, que você é um cara diferenciado. Eu que agradeço aí pela participação, deixo aqui um abraço a toda a galera, todos os telespectadores. Londres Bless é o nome desse ano. E Vanderlei também, né? Ó, só queria, quando você fala, é porque eu tô jogando, eu jogo no seu time, eu parei, eu era um... Fala no gol aí, só um pouquinho, pro Mario duvida. Rapidamente, nós jogávamos lá na chácara do Lúcio, né? Na chácara Lúcio. Tínhamos constantemente, aos sábados, um bate-bola, e numa ocasião, ele jogando na linha conosco, e a gente não perdia. E o pai sempre artilheiro, tô mentindo? Aqui deitava. E faltou o goleiro, e ele se prontificou, fechou o gol, irmão. Ganhamos o jogo, difícil, 3-2.
virou o goleiro do tem time. Tem vídeo, tem foto, tem alguma coisa. Alex, tem testemunho. Isso aí eu acho que é testemunho. Sonho. Eles sonharam à noite um com o outro. Rapaz. Eles sonharam à noite um com o outro. Isso é sonho. Isso já tem o quê? Uns 25 anos também, né? Agora eu tô mais cansado. Você é o procurador dele, né? Tá querendo empresariar ele junto ao Alex. Valeu, Edu. Valeu, aquele abraço. Valeu, meu amigo. Muito obrigado, um abraço pro Marcelo Primo, Cabeção, enfim. Tamo junto. Todo mundo. Roberto Mangaba, grande abraço para você, muito obrigado, meu irmão. Sua presença conosco hoje aqui no Debate Esportivo. Eu estive ontem conversando lá na empresa do Mangaba com o Neizão. Falou, rapaz, não vou lá não, que eu tomei com medo de falar. Aí falou, mas será que eu vou meio assim, tá? Falei, rapaz, vai deitar o contrato. Parabéns, se deu show na bancada da hoje. Deu ou não deu, presidente? Você está muito bravo, Vanderlei. Só falei que ele falou mais forte. É, lógico, a bancada foi sensacional. Todos os programas de debate esportivo sempre é muito bom. Mas não é por causa da gente, não. É por causa de você que está em casa, que ajuda a fazer e muito esse grande programa. Você me atrapalha um pouco, Vanderlei. Eu sei disso. Ô, Roberto, obrigado pela presença, meu irmão. Eu que agradeço o convite, né, de estar aqui num debate esportivo aí, que tem uma grande audiência, né? Que eu ouço direto, né, lá em casa, estou lá, fico lá ouvindo o debate lá do nosso amigo Vanderlei e a galera toda aí, né? E muito obrigado pelo convite. Lá, né? Opa, estamos esperando lá, vamos esperar vocês lá, a presença de vocês lá será bem-vindo. Valeu, nosso muito obrigado. Vanderlei, muitos anos junto. Você né? É uma parceria aí longa. Parceria pai. Longa aí. Bom. Valeu, tamo junto, muito obrigado. O Alex Vitor Júnior, ele aí. Você falou que não ia vir na bancada? Tá na bancada, pai. Com certeza, ah, meu pai. O menino tá conosco aqui. Parabéns pelo seu trabalho. E mais uma vez o Alex esteve aqui para falar do belíssimo trabalho que ele faz, da questão de jogadores aí por alguns times do Brasil. Queria agradecer demais todos aí o convite, principalmente meu líder, meu comandante, meu grande amigo Vanderlei do Povo, nosso canhão da Leste. E é isso, eu queria fazer um pedido também pra vocês, que no primeiro jogo agora, no Estádio do Café, na Série C, a gente esteja todo mundo junto lá pra torcer, pra dar um apoio pro nosso Tubarão. É isso mesmo, pra voltar pra Série B, que é o lugar que não deveria ter saído, é, né? É verdade, é. O Confiança vai ser lá. Maracaju. E portão fechado. E aqui é o Ipiranga, aí, é o primeiro jogo em casa contra o Ipiranga. Dois jogos difíceis no começo aí. Eu tô com o pessoal no Amazonas, né? Tô com dois meninos lá. Tô com o menino em Patinga também. Então é isso, tô no começo só. Tá. Quem sabe um logo, dia. Logo terá no Tubarão. Tem jogador na Argentina. Jogador na Argentina também, mas é um time de segunda divisão, chamado Defensor Belgrano. Era um cara bom pra vir pro Brasil esse, inclusive. Nós estamos estreitando essas ideias. Valeu, o Alex. Muito valeu, obrigado, gente, hein? Muito obrigado. Valeu, Tubarão. Valeu, Vandeco. Obrigado mais uma vez por estar participando junto com você aqui no Debate Esportivo. Obrigado a você que nos acompanhou. Segunda-feira, às 19 horas, voltamos com mais notícias do nosso Tubarão aqui no Boteco do Amarildo, Debate Esportivo. Abraço a todos. Valeu, Neizão. Grande abraço para você. Bom final de semana. Boa noite, Vanderlei. Obrigado a todos que acompanharam pela excelente audiência. Mais uma vez, obrigado mesmo de coração. E vamos que vamos, Vanderlei. Muito obrigado, Neizão. Quero dizer que está sendo distribuído 10 mil exemplares na região leste de Londrina. Nas bancas, o Canhão da Leste. Tá certo, meus amigos? É um tabloide americano e fala das coisas da região leste. Só vou ler um aqui, ó. Deputada federal Luísa Casiani ajuda a viabilizar nova unidade do Hospital do Câncer na Zona Leste. Pablo, da Zona Leste, é destaque com a camisa do Londrina Esporte Clube. Jornal Canhão da Leste pede melhorias para as ruas de bairros e assim vai. Muito obrigado a galera que participa conosco, são 10 mil exemplares, já praticamente todos distribuídos. O melhor jornal da cidade. Estamos trabalhando para isso. Presidente. Um abraço aí para o Paulinho e para o Kiko, que comandam hoje a equipe lá do Gafete em busca da classificação para o esporte. Aí, ó. Presidente Amarildo, muito obrigado mais uma vez, né? Eu só não gostei muito da presença do Alex. O Alex chegou aqui, só enche sua bola, só fala bem de você. Eu vou te contar. Ele está querendo voltar na outra sexta-feira. Mas não esqueça não que o meu é segunda, é terça, é quarta, é quinta. E domingo eu mando. Agora ele manda na sexta, tá?
Você não faz moral comigo, não, fica mais moral com ele. É, o Wanderlei é o cara, Wanderlei. Um abraço, obrigado. Voltamos domingo com o Esporte com Cabral às 20 horas. Valeu, gente. Valeu, Eduardo. Parabéns a você que participou conosco e ganhou prêmios nesta sexta-feira no debate esportivo. Sabe a emoção que nos une? É a certeza de falar de esporte, porque esporte é vida. Um grande abraço e até segunda no debate.